Uma ótima tarde para você, torcedor. Seja bem-vindo à tela da Band. A bola vai rolar pelo Campeonato Potiguar neste domingo de Páscoa. As emoções da penúltima rodada do segundo turno. E é claro que você vai acompanhar tudo na tela da Band. Obrigado pela sua audiência, você através do nosso canal do YouTube, você através do nosso canal campeão, canal 3.1 TV aberta. Valeu também. Direto do estádio Barretão em Ceará-Mirim. A bola vai rolar. O Caio Max Augusto Vieira, árbitro da partida, autoriza. E a bola já está rolando no estádio Barretão. As emoções de Santa Cruz e ABC. A bola rola e é jogo decisivo. Jogo importante para a vida do ABC na competição. Claro, a gente sabe que o ABC fica de olho também em uma irregularidade do Baraúnas na última partida que venceu nesse mesmo estádio a equipe do Globo. A gente fica de olho também na semana com essa notícia que agitou o futebol potiguar. Vamos passar para você a escalação do mais querido, a escalação do BCzão do Povão, que vai para um jogo importante nesta tarde de domingo. O goleiro é o Carlos Eduardo, o 2 é o Vitor Marinho, 3 o Wesley Santos é o capitão, 4 é o zagueiro Augusto. Luiz, muito boa tarde para você e para todo mundo que nos acompanha na tela da Band. Do lado do Santinho, o Santa Cruz vale aí a classificação para a semifinal desse segundo turno do Campeonato Potiguar. Para o lado do ABC, a gente sabe também que é fundamental a vitória, né? No último confronto contra o River do Piauí, quebrou uma sequência de 12 jogos sem vitórias. Precisa manter a sequência e precisa, claro, garantir essa vitória dentro do Barretão. Pra gente sabe, né? A situação do ABC é mais complicada nesse Campeonato Potiguar. Já a gente vai falar mais sobre o Baraúna, esse regulamento e tudo mais. Mas para o time de Marcelo Cabo também é fundamental vencer hoje contra a equipe do Santa Cruz. Junto com o Luiz Eduardo, a Cecília Batalha nos comentários e a Ana Carla Martins, direto do gramado do Barretão. Ana Carla, boa tarde para você e as primeiras do ABC e do Santa. Muito boa tarde, Luiz Eduardo, boa tarde, Cecília, e a vocês que estão acompanhando mais uma transmissão aqui pela Band. ABC em campo com novidades. Já tem Manuel, o último contratado do clube, lateral esquerdo, fazendo sua estreia, e o retorno também do atacante Wallison, que passou aí 3 jogos fora. Uma boa novidade também está no banco, é o meia Adrian. Ó a jogada do Santa, Luiz. O Santa chegando, cabeceio, segura Carlos Eduardo, catou, defendeu. Sem perigo na chegada e no cruzamento do Felipe Cruz. E no cabeceio já perigoso ali na área tinha o Paulinho e também o Igor colocado. Pode concluir. E sobre o time do João Paulo, expectativa de vitória, expectativa do Paulinho, que é o artilheiro do Campeonato Potiguar com 9 gols. E também um time muito arrumado e que treinou muito nesse período que ficou sem jogar. Então, vamos aqui direto do gramado, clima nublado, os pinguinhos de chuva, torcer para essa chuva não engrossar até o final do jogo, porque não tem onde se esconder. E eu vou ficar aqui acompanhando tudo e mandando todos os detalhes para vocês, Luiz. Essa é a Ana Carla Martins, direto do Barretão com as novidades. Direto das quatro linhas, e desce o Santa Cruz. Trabalha por ali o Matheus Bambu. Na marcação chegou forte, já recuperou o ABC. Metido de bola para o campo de ataque, o Alisson vai brigar pela bola, a bola vai saindo pela linha lateral. É lateral que pertence à equipe do Santa Cruz. Santa Cruz que é a grande surpresa do campeonato, uma surpresa positiva. Brigando aí diretamente pela liderança do grupo, junto com o América, neste segundo turno. Na saída de bola, a bola vai saindo pela linha lateral. É lateral que pertence ao Santa. Na cobrança, Felipe Cruz. O ABC faz uma linha alta de marcação. Junto com Samuel. O Alisson também no apoio. Roubou o Eric Varão. A chegada mais forte, Caio Max falou que não foi nada. Desce o Santa Cruz. Jogada em velocidade, vai descendo a equipe do Santinha. Apareceu na jogada o Rafael Mandacaru. Cruzamento, bola para a área, corta a zaga da equipe do ABC.
tenta sair o mais querido, saiu errado, o Santa Cruz recupera mais uma vez. Caio Max falou que foi nada, mandou seguir. Fez a ligação direta, tenta sair o Daniel Cruz. Mas a bola já foi roubada mais uma vez pelo Santinha. Enfiada de bola, tentou chegar por ali o Vitinho e não conseguiu. É tiro de meta para o ABC. Cecília Batalha, 5 minutos de bola rolando, movimentos iniciais nesta partida importante, valendo liderança para o Santa Cruz do grupo, valendo também a recuperação do ABC no Campeonato Potiguar. Quem sabe somar os seus primeiros 3 pontos neste segundo turno, já que a ABC tem apenas 2 pontos. Mas a gente não pode deixar de falar do caso que aconteceu entre o atleta Ramon, que jogou com 3 cartões amarelos e deveria estar suspenso na partida. Baraúnas, que vive expectativa de perder 6 pontos, né? Exatamente, uma situação muito complicada, né? Para o torcedor entender, os cartões foram zerados ao fim da fase de grupos do primeiro turno do Campeonato Potiguar. Baraúnas enfrentou o América na semifinal da competição, Ramon estava em campo, levou cartão amarelo e nas 2 primeiras rodadas desse segundo turno também levou cartão amarelo. Então estaria suspenso para o duelo contra o Globo, válido aí também pela 3ª rodada desse segundo turno do Campeonato Potiguar. Porém ele jogou, né? Entrou no segundo tempo e aí jogador irregular dentro de campo. De acordo com o TJD, né, que foi contatado pela Universidade do Esporte, a situação é a seguinte: o clube ou a procuradoria terão que denunciar e aí vai ser investigado. E se for concretizado, né, essa denúncia e a investigação acontecer mesmo, provavelmente o Baraúnas perderá 6 pontos válidos aí por esse segundo turno. 3 pontos desse jogo contra o Globo, né, que venceu a equipe do Globo por 4-0, e 3 pontos por essa irregularidade. Então é uma situação muito complicada. Com essa situação, o Baraúnas perde 6 pontos, fica com apenas 1 ponto, e o ABC tem 2 pontos. Se vencer hoje, né, se tudo isso for concretizado, já estará classificado para a semifinal desse segundo turno. Isso, tem escanteio para o Santa Cruz. Escanteio vai ser cobrado, 7 minutos de bola rolando, primeiro tempo de jogo, e você vai acompanhando as emoções do estadual aqui na tela da Band. É o Campeonato Potiguar. Rafael Mandacaru vai disputar na cabeçada, a bola vai saindo pela linha de fundo, é tiro de meta para o ABC. Carlos Eduardo vai colocar a bola em jogo. Início de jogo tranquilo, sem muita emoção. Santa Cruz procurando mais o campo de ataque da equipe alvinegra. Santinha, que está brigando pela liderança do grupo, vencendo hoje, assume mais uma vez a liderança. América, que joga a última rodada contra o Potiguar de Mossoró. O ABC vai saindo apertado na saída de bola, recupera mais uma vez o Santa Cruz. Jogada perigosa, enfiada de bola, oportunidade boa, saiu o Carlos Eduardo, defendeu o Carlos Eduardo. Paga geral para o seu sistema defensivo e também para o setor de meio campo, que foi onde saiu o vacilo. Defendeu, cresceu o Carlos Eduardo e evitou o que seria o primeiro gol do Santa Cruz na partida. Tá mal o ABC saindo errado, mais uma vez recupera o Santa Cruz. Vai chegando o Santinha, a bola cruzada e batida de primeira. E vai saindo pela linha lateral. ABC que sofre mais uma vez aí, nesse início de partida, um sufoco. Santa Cruz vai pressionando a saída de bola do ABC. E quem estava no lance era o Matheus Bambu, que é uma das novidades também do Santa Cruz para esse segundo turno do Campeonato Potiguar. Já vestiu as cores do tricolor, volta para esse segundo turno e provavelmente para a Série D do Campeonato Brasileiro. É um jovem, né? 21 anos também, né? O tricolor mais uma vez apostando nos jovens jogadores. Tem jogador caído, Caio Max autorizou a entrada do departamento médico do Santinha, Ana Carla. Isso mesmo, tem jogador caído, a gente está tentando identificar aqui para ver quem é Paulinho, que está lá deitado, né, recebendo o atendimento médico no momento que os maqueiros entram para tirar o jogador de campo. Só falando um pouquinho do ABC, aproveitando, né, o ABC que teve a primeira vitória sob o comando do Marcelo Cabo ainda no jogo contra o River, mas mesmo assim o técnico alvinegro expôs a fragilidade da equipe e a tentativa que ele vem, e as tentativas que ele vem buscando de fazer com que o ABC jogue melhor. Ele tem problemas no setor ofensivo e precisa fazer a regulagem disso para poder seguir bem e encontrar a forma ideal de jogar nessa sequência de campeonato. É, o torcedor do Santinha que já fica preocupado ali com o Paulinho caído, está recebendo atendimento médico. Paulinho que é artilheiro aí do Campeonato Potiguar, com 9 pontos, 9 gols marcados até então. Já o Léo, que é do Potiguar de Mossoró, tem 5 pontos, 5 gols. E o Souza do Mecão
também tem 5 gols na competição. O artilheiro do ABC na competição é o Diego Jardel, com 4 gols. Desce o ABC. A bola foi enfiada ali pelo lado com o Vitor Marinho. Vai trabalhando, marcado por 2, puxou para trás. Tem o Eric Varão, é ele que recebe. Trabalha mais atrás. Aparece por ali o zagueiro Augusto. Vacilou o zagueiro Augusto. E o Santa Cruz vai no contra-ataque. Paulinho. Enfiada de bola na trombada. Foi tudo normal. Segue o Santa Cruz com a posse de bola. 10 minutos de bola rolando. Primeiro tempo de jogo. E você vai acompanhando as emoções do Campeonato Potiguar na tela da Band. Olha o Santa. Bateu. Defendeu. Carlos Eduardo. Chegou mais uma vez o Santa Cruz. Tá tudo legal. Desce o Santa. Vitinho. Tentou driblar por ali o Vitor Marinho. Mas saiu errado mais uma vez o ABC. Tenta tranquilizar ali o Eric Varão, trabalha com o Samuel. Samuel procurou mais uma vez o Eric Varão, ele recebe. Na marcação chegou o Santa Cruz, é lateral para o ABC. Mais uma vez Cecília, Carlos Eduardo, goleirão alvinegro, trabalhando em uma chegada forte do Santa Cruz. Ele que é o destaque do ABC nessa temporada de 2024 e nesse momento o Santa Cruz muito mais com a posse de bola, chegando muito ao ataque, enquanto isso o ABC pouco agride, né? A equipe comandada pelo João Paulo precisa mudar isso, precisa tentar ficar mais tempo com a bola, precisa trabalhar mais essa bola para chegar com perigo no ataque. É, o Augusto zagueirão, que já falhou contra o América naquela partida pela Copa do Nordeste e não tem tido vida fácil aí nas águas vinegras. O torcedor tá pegando no pé do Augusto, não é à toa, né? Exato, o Augusto errou, né, no gol que tomou na Copa do Nordeste contra a equipe do América. Ele que estreou com a camisa do ABC e deu aquela entregada. E aí nos outros dois jogos, o Richardson se machucou, ele tá titular, 3 jogos como titular, né? Então o Marcelo Cabo confia no Augusto, ele é um jovem jogador também, o torcedor claro que fica com aquela pulga atrás da orelha, mas tem que confiar também. Mas o Augusto tem que ficar com os olhos bem abertos. O Manuel tentava descer por ali, sofreu a falta, é falta para o mais querido. Manuel que está estreando hoje, nesta tarde de domingo, pelo ABC. O lateral esquerdo do BCzão do Povão. É opção por aqui, o Samuel é ele que recebe, procura jogo. Pode recuar para sua zaga. Marcado por 2, o Samuel recua para o goleirão Carlos Eduardo. O Santa Cruz avança suas linhas, pressiona na saída de bola, tem dado resultado. Essa pressão do Santinha ter recuperado a bola, mais uma vez recupera o Santa Cruz. A bola vai saindo pela linha lateral, é lateral para o ABC. Victor Marinho, autor de um golaço pela Copa do Nordeste contra o River do Piauí. Um golaço de falta, o Victor Marinho foi feliz naquela bola e garantiu a vitória do ABC, que não foi suficiente, que o ABC foi eliminado da competição. Eric Varão sofre a falta, o Caio Max vai orientando por ali. Jogador que se movimenta bastante, o Eric Varão, e tem, também é o destaque do ABC nessa temporada. Falta cobrada. Recebe o Vitor Marinho. A bola vai sobrando, dominou, bateu pro gol, a bola passa! Quase chega o ABC e tava tudo legal. Chegou forte por ali o Daniel Cruz, bateu, a bola passou rente. A trave direita do goleirão Camilo, o ABC que teve a primeira oportunidade de um jogo, uma oportunidade boa. Tava tudo legal, segundo a arbitragem, Cecília Batalha, ABC que chegou. Exato, trabalhando bem a bola, né, pelo lado direito. O Vitor Marinho desce muito a esse jogador. Na defesa ainda dá uma dor de cabeça para o torcedor. Mas fez um golaço, como você bem ressaltou, né? Chega confiante para esse duelo contra o Santa Cruz. Então, boa chegada. E aí o Daniel Cruz também aparece muito bem dentro da área. Ele que tem essa capacidade, né? Ele entra muito bem dentro da área. Uma ótima oportunidade do ABC. Precisa tentar ficar mais com a bola e criar mais chances contra essa equipe do Santa Cruz, que até o momento está marcando muito bem. E a gente vai falar da Conjol agora, que é a nossa parceiraça. E é comemorando mais um ano de vida. É um grande parceiro na hora de construir e reformar. Eu estou falando das grandes promoções e tudo para você aproveitar e ficar na cara do gol na hora de construir, reformar e decorar. A Conjol é goleada de vantagens e ainda mais no mês de aniversário, que tá cheio de ofertas para você. Aniversário Conjol, festa em toda a cidade, festa na casa da gente. Olha o BCzão. Trabalha por ali o Wesley Santos, capitão alvinegro. Recuou com o Carlos Eduardo. Carlos Eduardo mandou pro campo de ataque.
mas tem um buraco ali no meio campo do ABC e o Santa Cruz volta a ter a posse de bola. Tenta agredir o mais querido Santinha. Recuperou bem o Samuel, tentou sair jogando, tentou procurar por ali o Daniel Cruz. Tá tranquila a bola para o Wesley procura com quem jogar, abriu com o Felipe Cruz. Felipe Cruz, que é um velho conhecido do nosso futebol, lateral esquerdo do Santa Cruz, bom jogador, experiente. Abertura de bola, vem chegando o Santa Cruz, explorando todos os lados da equipe do Santinha. Cortou por ali o Daniel, tenta sair o Eric Varão, tá marcada a falta, é falta para o ABC. Reclamou da marcação o atleta tricolor, mas Caio Max já chegou ali para divertir. Desce o mais querido, Wesley Santos, capitão Alvinegro. Tocou com o Vitor Marinho, tentou sair jogar e mais uma vez o ABC esbarra nessa marcação forte na saída de bola do ABC. Eric Varão, brigou pela bola, marcada irregularidade, um toque de mão, marcou por ali o Caio Max. 15 minutos de bola rolando, até então duas boas chegadas, tanto do ABC como do Santa Cruz. Primeiro tempo que começa a ficar movimentado, e não é à toa, o Santa Cruz briga pela liderança do grupo, já que o América venceu ontem, aí mesmo no Barretão, a equipe do Fosse Luz pelo placar de 4-1. Desce o Santa. Roubou já a bola o ABC, tenta sair, mas não consegue. Tenta pressionar o Alisson, faz bem um corte e desce o Santinha. Lucas, procura com quem jogar, achou o Felipe Cruz. Felipe Cruz enfiou a bola por ali, Vitor Marinho faz a proteção, a bola vai saindo pela linha lateral. Marcada a falta, é falta para o ABC. O ABC também sofre, né, Cecília, com a questão dos laterais. Vitor Marinho, ele chegou e conseguiu aí essa vaga de titular. E o Manuel hoje estreando é um exemplo disso, né? Da carência do ABC na posição de lateral. Exatamente. Do lado direito tem aí o Vitor Marinho e o Yuri Ferraz. O Yuri Ferraz, que é um jogador muito questionado pelo torcedor alvinegro. O Vitor Marinho foi titular contra o River do Piauí. O ABC voltou a vencer com gol dele e aí ganha titularidade, mas ainda é uma posição carente. Acho que o ABC precisa ir ao mercado atrás de um lateral direito, inclusive para a Série C do Campeonato Brasileiro. E muito se falava, Cecília, também na questão do gramado do Barretão, né? O estádio Manuel Dantas Barreto, localizado em Ceará-Mirim, a 28 quilômetros de Natal. Um estádio que pertence ao Globo, a Águia, que não está bem no campeonato, mas que o seu campo aí, nessa rodada, recebeu 3 jogos. Essa última rodada, penúltima rodada do Campeonato Potiguar. O primeiro foi a vitória do Baraúnas para cima do Globo. A vitória ontem do América para cima da equipe do Fosse Luz. E hoje recebe Santa Cruz e ABC. É um campo mais pesado, né? Mais difícil de jogar. E aí com muitos jogos fica aquela dor de cabeça, né? Principalmente o ABC e o América, que jogam na Arena das Dunas, jogam no Frasqueirão, que tem um gramado melhor tratado, a gente pode dizer assim. Então fica aquela preocupação, né? Aqui dá para ver que tem algumas falhas, né, no gramado, porque não é à toa, foram 3 jogos apenas nessa terceira rodada desse segundo turno do campeonato estadual, mas até o momento, né, não atrapalhou o jogo, Luiz. O ABC segue com dificuldade de sair lá do setor defensivo nessa transição para o campo de ataque. E o Santa Cruz vai mantendo essa posse de bola no início desse segundo tempo. Ana Carla. E um detalhe sobre a questão do gramado aqui do Barretão é que antes de começar o jogo, estavam remarcando, né, aqui, pintando novamente as linhas, ó, a jogada do Santa. Desce o Santa Cruz, bola alçada na área, tentou cabecear o Paulinho, segura bem o Carlos Eduardo e já sai rápido para tentar uma ligação nesse contra-ataque, já que o ABC não consegue produzir no meio campo. Pode completar a informação, Ana Carla. E aí estavam fazendo novamente a marcação do campo com o Cal e a gente até brincou aqui com o rapaz. Como está meio nublado, fica com essa Cal preparada porque o Caio Max vai pedir para passar novamente. Então não se surpreenda se a gente tiver, porque já tem umas partes que já estão um pouquinho mais falhadas. Dá para ver ali na sua TV, pelo setor lá do banco de reservas, que é bem apagado a marcação próximo da placa da Band. Agora pertinho a gente já consegue visualizar com mais clareza. Desce o Santa Cruz mais uma vez, bola roubada. Corta a zaga da equipe do ABC. Douglas Esquilo.
O Esquilo tenta chegar, tenta enfiar a bola. Daniel Cruz é a opção, ele que recebe e recebeu nas costas. Passou o Daniel Cruz, é a opção também, está marcada a irregularidade, está marcado o impedimento na descida do ABC. 20 minutos de bola rolando, o ABC tenta e sofre nessa chegada ofensiva. O ABC que produz pouco e está com bastante dificuldade na marcação forte da equipe do João Paulo, hein? Exatamente, o ABC está com muitas dificuldades, como você bem ressaltou, Luiz. A boa chegada foi aquela de Daniel Cruz, né? Mas depois disso, o ABC com muitas dificuldades de ficar com a bola, de trabalhar a bola e chegar com qualidade ao ataque. Enquanto isso, o Santa Cruz fica mais tempo com a bola, chegou em duas oportunidades, precisa chegar mais, porém está tendo mais a posse de bola e tendo mais liberdade de trabalhar do que a equipe de Marcelo Cabo. Precisa prestar atenção nisso. Desce o Santa Cruz mais uma vez na metida de bola pelo setor lateral, mas com dificuldade mais uma vez o ABC na saída do Douglas Esquilo. Meteu para o campo de ataque, a bola sobra mais uma vez com o Santa Cruz. O Alisson e o Eric Varão tentam pressionar por ali, fazer uma linha de quatro, tentar evitar essa chegada com um toque de bola, com a posse de bola da equipe do Santinha. Mas até então, o Santa Cruz vai dominando as ações no início desse segundo, desse primeiro tempo. Chega forte por ali o Vitor Marinho na marcação. A bola sobra mais uma vez com o Santa. Errou o Pedro Teixeira. Deu de graça para a zaga alvinegra. Wesley mandou para o campo de ataque o zagueirão alvinegro. Mandou errado. Não tem quem receba essa bola lá na frente. É uma dificuldade do ABC. Mais uma vez com a posse de bola o Santa Cruz. Trabalha pelo meio. Tem como opção Paulinho lá na frente. Faz a tabelinha. Abertura de jogo lá do outro lado. Com o Rafael Marinho, alçada a bola na área, cabeceou, defendeu Carlos Eduardo! Em mais uma chegada forte do Santa Cruz, na metida de bola do Rafael Mandacaru, capitão do Tricolor, e chegou na cabeçada a equipe do Santinha. É, meu amigo, o Santa Cruz vai dominando as ações nesse início de jogo. Cabeceou o Matheus Bambu por ali. Chegou de uma forma perigosa mais uma vez a equipe do Santinha. E o Santo Carlos Eduardo, a sua terceira defesa já nesse primeiro tempo, três defesas difíceis. Cresceu naquela chegada no início do jogo do Santinha, defendeu na batida de fora de área e agora nessa cabeçada, Cecília. Exatamente, Carlos Eduardo salvando em muitas oportunidades a equipe do ABC. E a gente tem que ressaltar o Matheus Bambu, que é um cara muito alto, tem apenas 21 anos, chegou para reforçar o Santa Cruz nessa temporada. Escanteio cobrado. Alçada a bola na área, corta não, tentou chegar ali. A zaga alvinegra não conseguiu cortar, agora sim, cortou. Com dificuldades a equipe do ABC de sair jogando, de manter a posse de bola. Felipe Cruz, arremesso lateral cobrado, recebe o zagueirão Wesley, recua mais atrás, recua com o goleirão Camilo. Camilo tem com opção ali o zagueiro Lucas, ou pode meter para o campo de ataque, já que o Matheus Bambu faz essa trinca de ataque ali com o Paulinho e com o Igor, apoiando o sistema ofensivo da equipe do Santa Cruz. É o que tem dificultado também até essa saída de bola do ABC. Exato, até aqui uma boa estreia, né, do Matheus Bambu, e ele que tem muita presença de área. A gente falava do Daniel Cruz pelo lado do ABC, mas o camisa 7 do Santinha também está fazendo esse ótimo papel na estreia com a camisa tricolor, na reestreia, né, porque ele já jogou com a camisa do Santa Cruz. E o Rafael Mandacaru também é um cara que pelo lado direito dá muito trabalho, então o Manuel, nesse primeiro desafio com a camisa do ABC, também vai ter trabalho, vai ter que tentar tirar o Rafael Mandacaru desse jogo. Vitinho meteu a bola para o campo de ataque, tentou fazer uma jogada, uma tabela, teria como opção mais uma vez o Vitinho, mas o passe foi errado, ficou nas mãos do goleiro Carlos Eduardo. 24 minutos de bola rolando, primeiro tempo de jogo, estádio Barretão em Ceará-Mirim recebendo, jogo importante. O Bicezão tem que vencer essa partida até então para se manter vivo no Campeonato Potiguar, até porque sem esperar aquela denúncia que foi feita contra a equipe do Baraúnas, do atleta Ramon, que jogou irregular com três cartões. A chegada mais forte ali do Vitor Marinho. Já pode subir o primeiro cartão no jogo aí. O Caio Max vai conduzindo. Até então não aplicou o cartão amarelo, bateu um papo com o Vitor Marinho. Marcou um jogo perigoso, um pé alto do atleta alvinegro.
Lucas, zagueiro do Tricolor, avança. Não está apertado. Agora que chega na marcação, o Eric Varão. Roubou a bola o Eric Varão, já meteu para o campo de ataque. Quem domina é o Daniel Cruz. Na disputa de bola, ele é mais forte, que tentou chegar para cima, fazer uma jogada de efeito. Cortou a zaga da equipe do Santa. É arremesso lateral para o ABC. ABC que tem dificuldades nessa saída de bola, nessa construção de jogo. O treinador Marcelo Cabo que vai orientando a sua equipe, vai visualizando essa deficiência do ABC nesse início de jogo. Arremesso lateral cobrado. Douglas Esquilo. Tentou brigar pela bola, mas assumiu já a posse de bola mais uma vez a equipe do Santinha. Desce o Santa Cruz, marcado por três, recua a bola. Toca de graça, pode ser uma boa chegada do ABC. Abertura de jogo de Wallison lá pelo outro lado, a bola vai saindo pela linha de fundo. É tiro de meta para o Santa. E você que está em casa, amanhã tem jogo aberto na tela da Band. A partir do meio-dia, você fica por dentro de tudo que rola no futebol potiguar e nacional. Amanhã, notícia da denúncia do Baraúnas. Vamos debater, ficar por dentro. E os gols da rodada, a penúltima desse segundo turno do Campeonato Potiguar. Rodada importante, que já tem classificado a equipe do Potiguar de Mossoró. Bola alçada para o campo de ataque, chega na marcação. O zagueirão Augusto cabeceou, mas a bola sobra no meio mais uma vez. A segunda bola é do Santa. Paulinho tentou ganhar por ali, reclamou de falta, caiu o Max, mandou seguir. Carlos Eduardo recolhe, segura, ficou sentindo lá o Paulinho, mais uma vez está caído. Mas caiu o Max, manda seguir a partida. Agora sim ele para, vai ver o que o atleta tricolor está sentindo por ali. Foi uma chegada do zagueirão Augusto mais forte, mas segundo o Caio Max, tudo normal. Cecília ABC que está chegando com esse empate a 3 pontos. E falar empate para o ABC nessa partida hoje é praticamente eliminar o ABC, claro, esquecendo aquela parte da denúncia. Isso é importante. Exato. Falar. O torcedor já está contando aí com que o Baraúnas perca esses seis pontos e o ABC mantenha vivo na competição. Mas o ABC tem que fazer a parte dele. Tem que fazer a parte dele. E não só pelo campeonato estadual, né? Chegar à grande final é muito importante para a equipe alvinegra, mas pela confiança, né? Foram 12 jogos sem vencer. No último duelo contra o River, quebrou essa sequência e precisa manter a sequência boa para a confiança para o restante da temporada. A Série C do Campeonato Brasileiro está batendo na porta. O ABC precisa mostrar mais dentro de campo, não só para a confiança dos atletas, mas também para o torcedor, que espera mais dessa equipe, agora comandada pelo Marcelo Cabo. Então é muito importante a vitória contra o Santa Cruz, mas a gente sabe, o Santinha é uma equipe muito complicada. Dá para perceber nesse jogo, né? Santa Cruz domina as ações. Essas duas equipes se enfrentaram, inclusive, pela semifinal do primeiro turno do Campeonato Potiguar. O torcedor vai lembrar, o jogo aconteceu no Frasqueirão, e quem abriu o placar foi o Santa Cruz. 2 gols, inclusive, do Paulinho. O ABC correu atrás e nos pênaltis garantiu a classificação para a final do primeiro turno do Campeonato Potiguar. Mas o Santa Cruz é uma equipe muito complicada. O ABC precisa tentar ficar mais tempo com a bola, precisa trabalhar mais a posse de bola para, quem sabe, chegar ao gol contra a equipe do Santa Cruz. Daniel domina na saída de bola do ABC, procura com quem jogar, está todo mundo marcado. Aí se livra da bola, na verdade, aí o Daniel segurou o Camilo. Está difícil essa saída de bola do ABC, a criação alvinegra não está funcionando. Ana Carla. O Paulinho já voltou a campo. Tinha jogador do Santa Cruz aquecendo, né? Para quem sabe ser substituí-lo. Mas ele voltou com a mão nas costas ali, então requer a observação, né? Já caiu novamente, os jogadores do ABC já vão em cima, né? Para tentar tirar aí o artilheiro do campeonato da partida. Por enquanto ele está, mas a gente percebe que é bem no sacrifício mesmo. Está bem desconfortável ali o Paulinho, sentindo essa dor na região da coluna ali. Uma chegada mais forte na marcação do ABC. Ele que é o principal nome do campeonato potiguar, é artilheiro e é homem de referência no setor ofensivo da equipe tricolor, na equipe do Santinha. Que desce mais uma vez. Tem como opção lá pela lateral o jogador Rafael Mandacaru. Está marcada a falta. É mais uma falta e uma falta perigosa. Pode ser alçada a bola na área e chegar com uma boa oportunidade nesse primeiro tempo. Você viu ali o treinador João Paulo orientando a sua equipe. João Paulo que faz um trabalho espetacular.
Se a gente for citar um treinador que vem fazendo um bom trabalho, João Paulo é realmente esse nome forte. Marcelo Cabo também está aí aparecendo na sua tela. Chegou e chegou com uma missão bem complicada. Aí é a galera, aí é a meninada, tá lá na galera, tá na geral, aí não paga nada, tá curtindo o jogo. Massa, turma de Ceará Mirim prestigiando a partida, a garotada assistindo o jogo. Cobrança de falta, tá marcada ali a irregularidade, bateu direto pro gol, a bola passa. Não, eu vi o Caio Max assinalando, mas não, tava tudo normal. Acompanhou o Carlos Eduardo, a bola passou pelo lado da meta. Alvinegra é mais uma chegada forte do Santa Cruz, que tenta, que agride o ABC. E a chegada foi do Pedro Teixeira, volantaço do Santa Cruz, que tentou arriscar de primeira de fora da área. Vitor Marinho. Abertura de jogo, tenta sair jogando, o Santa Cruz pressiona em cima, o Alisson. O Alisson não consegue fazer essa saída de bola com mais velocidade, com mais verticalidade. E sendo uma das grandes complicações do ABC nesse jogo contra o Santa Cruz. O ABC parece que está encaixotado, não consegue ter uma saída de bola de qualidade. O meio campo até o momento não apareceu. E aí é algo que o Marcelo Cabo precisa ajustar. 30 minutos do primeiro tempo, o ABC tem apenas uma grande chegada contra o Santa Cruz. E a gente lembra, o Santinha tem jogadores muito, muito bons, realmente, mas o ABC tem um investimento muito maior que o Santa Cruz e nesse momento, até esses 30 minutos da primeira etapa, joga bem melhor que a equipe comandada pelo Marcelo Cabo. O trabalho tático do João Paulo é espetacular nesse campeonato potiguar. E o Santa Cruz, sim, chega forte para a Série D do Campeonato Brasileiro, que representa também o nosso estado na Série D, além de América e Potiguar e Mossoró. É escanteio para o Santa Cruz. Mais uma oportunidade do Santinha chegar à meta alvinegra. Carlos Eduardo vai orientando ali a sua equipe. Preocupado, Carlos Eduardo, nessa bola alçada na área, através do escanteio. Autorizado. Escanteio cobrado, bola alçada na área. Bola vai passando e saindo pela linha de fundo. A bola não chegou a sair, bateu na bandeirinha. E o Vitor Marinho já está com a posse de bola. Aí deu aquela velha pichotada, né, Vitor? Não é aquele que a gente conheceu e marcou um golaço contra a equipe do River. Nessa saída de bola aí já saiu pichotando e a bola saiu pela linha lateral. Lateral cobrado, que cobrou foi o Pedro Teixeira, ele recebe mais uma vez. Procura o Felipe Cruz, é ele que recebe. Cruzamento, bola para ele, chegou o Santa Cruz. Gol! É do Santa Cruz! Matheus Bambu! A gente falava dele, a gente alertava, ele chegava forte nessa trinca de ataque da equipe do Santinha. E o Wesley zagueirão, ele aprontou, ele deu uma de lateral e fez o cruzamento para a grande área. E o Matheus Bambu enfiou para os fundos das redes. Agora, no placar do Campeonato Potiguar, tá lá. O Santa Cruz tem um, o ABC tem zero. Cecília Batalha. Wesley dando uma de lateral e dando muito certo, né? A gente fala do Matheus Bambu, que foi o autor do gol, a gente já destacava o quanto ele estava indo bem, o quanto estava reestreando muito bem com a camisa do Santa Cruz. Faz um gol, primeiro gol nessa volta dele para o Santinha, e um gol muito merecido da equipe comandada pelo João Paulo, que até o momento era a única equipe que agredia realmente. E aí o Wesley muito bem pelo lado direito, conseguiu esse cruzamento e aí uma bobeira gigantesca da zaga do ABC, que deveria ter tirado essa bola. O Matheus Bambu chegou com certa liberdade e conseguiu empurrar para o fundo das redes. Então é uma complicação, o ABC começa perdendo esse jogo contra o Santinho. O Marcelo Cabo precisa buscar alternativas, porque até o momento o ABC não apareceu para o jogo. Rapaz, se estava complicada a situação do ABC do jogo, agora, meu amigo, o ABC tem que se esforçar aí para tentar uma virada, porque essa derrota, segundo a tabela de classificação, o ABC está eliminado do Campeonato Potiguar. Bora, Unas tem 7 pontos. O ABC só pode chegar até o momento, vai enfrentar o Globo na última rodada, chegar a 5 pontos na competição. Então o ABC, com esse resultado parcial, o ABC está eliminado do Campeonato Potiguar. Agora, claro, lembrando,
tem a denúncia contra o volante Ramon do Baraúnas, o que dá ao ABC uma oportunidade de ainda brigar na competição. Enfim, a semana vai ser movimentada no Campeonato Potiguar. Exatamente, dá uma sobrevida, claro, essa denúncia contra o Ramon, mas é uma situação muito delicada do ABC, porque dentro de campo não apresenta um bom futebol, deixa aquele questionamento no torcedor alvinegro. Claro, o ABC caiu da Série B para a Série C, então tem menos investimento para essa temporada de 2024, mas o ABC, nessa fase, tem Série C do Campeonato Brasileiro, Campeonato Estadual. E como se complicar em um campeonato que a gente sabe que dois têm destaque, que é o América e o próprio ABC. E o próprio ABC, verdade. Mas é complicado, porque o Santa Cruz, com jovens jogadores, apresenta um futebol muito melhor. E é o Santa Cruz que desce mais uma vez. Mas saiu tranquilo por ali o Moisés. Na verdade, o Manuel já sai tentando fazer essa ligação direta. Está marcada a falta. É falta para o ABC, subiu o primeiro cartão amarelo no jogo. Daqui a pouquinho a Ana Carla Martins confirma para quem foi. Manuel que tentava sair, mas foi agarrado por ali. E evitou o contra-ataque o Rafael Mandacaru, capitão da equipe do Santa. ABC que vacila nessa saída de bola. Mais uma vez o Vitor Marinho falhou. A bola sobrou com o Vitinho, camisa 10 do Santa. Trabalhou de lado, procurou o Jonathan. Jonathan, abertura de bola. Matheus Bambu bateu pro gol. A bola vai saindo pela linha de fundo. É escanteio. Na batida do Igor, a bola foi desviada pela zaga alvinegra. É mais um escanteio para o Santa Cruz. Santa Cruz que mesmo com o gol marcado, segue pressionando o ABC. Que situação do mais querido com 36 minutos de bola rolando. Tá difícil pro BCzão do Povão neste primeiro tempo de jogo. Bela partida do Santa Cruz até o momento. Dominando as ações, com mais posse de bola, invadindo o setor defensivo do ABC. Caio Max dá uma bronca ali na batida da cobrança de escanteio. É mais uma oportunidade de bola alçada na área para a equipe do Santa. Já cobrado. Cortou o Vitor Marinho, a bola sobra. Sobrou ali com o Felipe Cruz. Trabalha mais uma vez o Santinha. Driblou o Jonathan, tentou tocar a bola, uma boa oportunidade, chega o Santinha, bateu pro gol, Carlos Eduardo! Defendeu mais uma vez o goleirão alvinegro, paga geral, Carlos Eduardo, olha a liberdade que tinha o atleta do Santa Cruz, o ABC tá perdidaço dentro de campo, o mais querido tá perdido, olha que abertura e que liberdade tinha ali o Igor. Bateu mais uma vez, o Carlos Eduardo defendeu. Chega forte o Santa Cruz com a oportunidade de ampliar o placar. É mais um escanteio já cobrado. Carlos Eduardo tentou tocar a bola. E na verdade tocou. Mais um escanteio para o Santa. Já perdi as contas aqui, hein? Santa e o Cruz Santa que vai chegando. O Santa que fez o primeiro gol, abriu o placar e é quem ataca. E quer mais. E mostra mais do que a equipe do ABC. O alvinegro baqueado depois do gol, né? A abertura, a liberdade que o Igor, camisa 11 do Santa Cruz, teve, não pode ter. Até o momento, o Carlos Eduardo é quem salva a equipe alvinegra. Escanteio cobrado, cortou o Wesley Santos, tentou sair o Vitor Marinho, mas entrega mais uma vez a posse de bola para o Santa Cruz. Está encurralado o ABC aos 38 minutos deste primeiro tempo. E a gente só lembra de uma chegada da equipe comandada pelo Marcelo Cabo. É muito preocupante. É que foi com o Daniel Cruz naquele início de primeiro tempo. Início de né? primeiro tempo, 38 minutos, e o ABC pouco cria e pouco ataca a equipe do Santa Cruz. Rafael Mandacaru alçou a bola na área, o capitão da equipe do Santa. Cortou a zaga alvinegra. Metido de bola para o campo de ataque, é uma boa oportunidade do ABC. Quem desce é o Daniel Cruz. Marcado por dois. Limpou para o meio, procura com quem jogar, abertura de bola. A bola sobra e corta a zaga da equipe do Santa. Eric Varão faz o corte para trás. Procurou o Manuel. Tem como opção por ali também o Alisson. Recebeu o Samuel. Procurou o setor de ataque, não conseguiu. A bola é mais uma vez para o Santa. Wesley Santos, capitão alvinegro, tranquiliza. Joga com o Vitor Marinho. Vitor Marinho procura com quem jogar, tem dificuldade do lado. Aparece o Samuel, se movimentando bem o Samuel. É opção o Alisson, a bola chega para ele, é ele que domina. Tá de costas para a meta,
tenta jogar com o Vitor Marinho, abertura de jogo, Vitor Marinho alça a bola na área, sozinho o Eric Varão cabeceou, bate na zaga, reclama de irregularidade, a bola volta. Aí tira a zaga da equipe do Santinha, na chegada boa do ABC com o Samuel, na tabelinha com o Alisson, a bola foi alçada e o Eric Varão cabeceou. E a bola pegou ali na zaga da equipe do Santa. Tenta de alguma forma de empatar o jogo e ir para o vestiário mais tranquilo, a equipe do ABC, sem pressão, já que esse resultado aí, diante da tabela atual, o ABC está eliminado do Campeonato Potiguar. Contra-ataque do Santa. Paulinho já fez a passagem. Marcada a falta, vai subir cartão amarelo por ali. Caio Max vai tirar o cartãozinho. Na verdade, caiu alguma coisa por ali, o Caio Max pegou. Esse aí, Daniel. Cartão amarelo ali pro Daniel, né, Ana Carla? Isso, exatamente. Cartão amarelo pro camisa 5 do ABC, o Daniel. E aquele outro cartão do Santa, de fato, foi pro Rafael Mandacaru mesmo, camisa número 2. E tem jogador também do Santa caído. Valeu, Ana Carla Martins, direto do estádio Barretão, lá em Ceramirim. Dois cartões até o momento marcados e acionados pelo Caio Max, quando está caído ali o atleta do Santa. Ali o goleirão Camilo, velho conhecido da massa alvinegra. É, Camilo que já atuou pelo ABC. Dando aquela velha hidratada também, o zagueiro Lucas por ali. Cecília Batalha, que situação do ABC, né? 40 minutos, primeiro tempo, ABC perde pelo placar de 1-0. Hoje na tabela, a equipe do Potiguar de Mossoró tem 9 pontos, o Baraúnas tem 7, o ABC com essa derrota fica apenas com 2, não tem chance mais de classificação se o ABC perde essa partida. Exatamente, 40 minutos e o ABC pouco criou, pouco atacou a equipe do Santa Cruz. Méritos, claro, do time muito bem comandado pelo João Paulo, a gente destacava esse técnico que para mim é o destaque desse campeonato Potiguar, mas o ABC tem peças sim para tentar agredir mais, tentar criar jogadas. O ABC até o momento não cria jogadas e deixa a equipe alvinegra em uma situação muito delicada, né? O Marcelo Cabo precisa dar um puxão de orelha em todos os jogadores. Puxão nas duas orelhas, na verdade. Nas duas orelhas para a volta, né, do segundo tempo. Foi algo que aconteceu, inclusive, na semifinal do primeiro turno do Campeonato Potiguar. Santa Cruz cansou muito e isso favoreceu a equipe do ABC. Mas não pode esperar isso. Tem que fazer por onde, tem que criar jogadas, porque até o momento o ABC pouco fez para chegar pelo menos a um empate contra a equipe comandada pelo João Paulo. É, tá marcado o impedimento nas descidas do ABC. O Alisson tentava, na espirrada do Wesley Santos, brigar pela bola. E o Jean Márcio dos Santos marcou o impedimento por ali. Você vê o Alisson aí, correndo muito, o mago da frasqueira. Mas a bola pouco chegou para o Alisson. Que invertida de bola, hein? Tentou matar por ali o Rafael Mandacaru, mas a bola foi saindo pela linha lateral. É lateral para a equipe do Santa. Finalzinho do primeiro tempo, Santa Cruz vai valorizando essa posse de bola no setor ofensivo, no setor de ataque. O capita Rafael Mandacaru vai mandar essa bola lá na grande área. Arremesso lateral cobrado. Corta a zaga alvinegra. Na disputa de bola, o Alisson nem subiu. A bola volta para o Rafael Mandacaru. Voltou mais atrás, procura com quem jogar, roubou a equipe do ABC. Bela bola, bela saída. O Alisson fez uma boa abertura, é 3 contra 2. Eric Varão. A bola vai chegando, Daniel Cruz dominou, limpou, corta a zaga da equipe do Santa. Uma boa oportunidade. E o Daniel Cruz se embaralhou com a bola por ali. A bola ficou, na verdade, difícil também. Quando ele matou, a bola foi para trás. Ele ficou de costas para a meta defendida pelo Camilo. Uma transição rápida do ABC, Cecília. O Alisson achou o Eric Varão lá pelo outro lado e o ABC chegou aí numa boa oportunidade. Exato, com a bola pé no pé, o ABC consegue chegar ao ataque, mas ainda faz muito pouco contra a equipe do Santa Cruz. É, boa chegada, Daniel Cruz sendo esse cara, né, que sempre aparece dentro da grande área da equipe do Santinha, mas o ABC precisa produzir mais, não pode depender de o Alisson para criar jogadas para voltar, né? Porque ele estaria daquele lado esquerdo, mas ele voltou para tentar criar jogadas. É complicado. A equipe do ABC nesse primeiro tempo muito mal e enquanto isso Santa Cruz tendo oportunidades e conseguindo
dominar a partida. É incrível como o ABC vacila nessa saída de bola. E aí você viu o Eric Varão ali com a bola dominada, vacilou, entregou a posse de bola para a equipe do Santa. Desce mais uma vez o Santinha. Matheus Bambu fez a abertura com Rafael Mandacaru, lateral direito da equipe do Santinha. Recebeu o Jonathan. Procura com quem jogar, a opção é Rafael Mandacaru, autor do primeiro gol da partida. Fez o movimento, trabalha, procura com quem jogar. Tem como opção Rafael Mandacaru. Bola foi cortada e arremesso lateral para o Santa Cruz. Os homens do setor de ataque da equipe do Santa trabalhando bem. Paulinho se Luiz? Movimentando. O próprio Matheus Bambu é opção. E a bola chega para ele. Ele que faz o pivô por ali, o Matheus Bambu. Marcado pelo Manuel. Roubou bem, roubou na boa o Manuel. Metido de bola para o campo de ataque. A bola volta. Eric Varão acompanha. Tentou disputar a bola, não conseguiu. E desce o Santa Cruz. Matheus Bambu mandou para o meio da grande área. Não tinha ninguém. Cortou a zaga da equipe do ABC. Eric Varão sofreu a falta por ali. É falta marcada. E o Caio Max chegou junto na jogada e vai subir mais um cartão amarelo, na Carla. Isso mesmo, para o camisa número 8 do Santa Cruz, o Jonathan recebeu mais um cartão amarelo, o segundo do Santa na partida. Só um detalhe, Luiz, que já tem jogadores no aquecimento. O Santinha está ali com os 6 atletas no aquecimento e o ABC tem 2 jogadores do outro lado também no aquecimento, então vem mudanças por aí. A gente viu o Javier Parraguês, o Búfalo por ali. O torcedor alvinegro que já coça a cabeça quando a gente fala do Javier Parraguês. Ninguém sabe se é a solução. Você é uma soma negativa aí. Tanto que a gente fala da personalidade, da história do Javier Parraguês, que é um matador, mas ele não consegue desenvolver um bom futebol no ABC. Exatamente. Ele foi titular, né, no confronto da Copa do Nordeste contra a equipe do América e pouco fez, né, Luiz? E aí é complicado. Quando ele tem essas oportunidades de ser titular, ele não mostra um bom futebol. Ele que chegou, a gente lembra, com uma grande expectativa, mas não corresponde até o momento. Olha só, olha essa cobrança. Olha lá, olha lá. Aí foi pra galera, pai. Se mandar pro Luizão, mata no peito, hein? Rapaz, que saída de bola do Santinho agora, hein? Foi o zagueirão Lucas ali que tentou sair e meteu direto pra linha lateral. Parecido muito com o lance do Vitor Marinho, só que a bola tava rolando com o Vitor Marinho. Samuel alçou a bola na área, tem como opção o Alisson. E também o Douglas Esquilo, ele que vai na disputa de bola lá pelo outro lado. Foi nada, mandou seguir Caio Max. Douglas Esquilo, deixou pro Manuel na cobrança de lateral. Eu não vi a placa que subiu aí, daqui a pouco a Ana Carla pode confirmar pra gente. Mas chegamos aos 47 minutos, dois além do tempo regulamentar nesse primeiro tempo. Wesley Santos, capitão alvinegro, tocou com Augusto. Augusto fez a abertura de jogo, procurou o Samuel. A bola foi alçada na área, cortou a zaga da equipe do Santa. Matheus Bambu, briga por ela. Augusto antecipou, cabeceou. A bola sobra com o Manuel. O Manuel tentou sair jogando, Eric Varão recebe essa bola. Jogou mais atrás, jogou errado. Mas corrigiu por ali o Wesley Santos. Aí o Augusto deu mais um presente para o setor de ataque da equipe do Santa. Errou o Vitor Marinho por ali. Ah, subiu a bandeira. Se não fosse aquela velha bandeirinha, rapaz, o Vitor Marinho entregasse essa pelota aí pro Paulinho. Logo pra quem, hein? Logo pro Paulinho, artilheiro do campeonato, com 9 gols na competição. A sorte do Vitor Marinho... É que a bandeirinha subiu. É isso. Porque senão ia ser complicado. Depois fazer um gol importante contra o River do Piauí, entregar um gol pro Santa Cruz, quando aí não dá, né, ruim, Vitor Marinho? Quando a fase é ruim... Vou te falar, hein? Augusto saiu jogando errado. O Vitor Marinho, na pichotada, entregou pro Paulinho a sorte. Já tava na jogada irregular o Paulinho. Desce o mais querido. Wesley Santos. Enfiada de bola pro campo de ataque, dominou o Vitor Marinho. Pode prosseguir na jogada, pode tocar mais atrás. Foi isso que ele fez, procurou Samuel. Samuel fez uma bela abertura com o Alisson. O Alisson meteu lá pra grande área... Cabeceou por ali o Manuel e a bola vai sobrando com o Camilo. Segurou tranquilo o Camilo nesses 49 minutos de bola rolando. O primeiro tempo de jogo, 4 além do tempo regulamentar. O jogo que parou bastante, 2 atendimentos só para o atacante Paulinho.
Camilo tentou mandar essa bola para o campo de ataque. Cortou o zagueirão alvinegro Wesley Santos. Tentou sair jogando. A bola foi espirrada e é lateral para a equipe do ABC. Vitor Marinho. Lateral direito do mais querido recebeu essa bola na cobrança de lateral. Wesley Santos recuou para o Carlos Eduardo. Se não fosse o Carlos Eduardo nesse primeiro tempo, o ABC já estava perdendo por mais, hein? Carlos Eduardo fez 3 boas defesas, incluindo aquela cabeçada do Matheus Bambu na metade da primeira etapa. 50 minutos e Caio Max autoriza a cobrança de falta. A bola está rolando. Décio Santa. Paulinho recebeu. No carrinho, chegou por ali mais forte. Quando apita, Caio Max Augusto Vieira. É fim de jogo nesse primeiro tempo. 1 para o Santa Cruz, 0 para o ABC. Torcedor alvinegro preocupado com essa segunda etapa, porque com esse resultado na tábua de classificação, o mais querido está eliminado do Campeonato Potiguar. O ABC só pode chegar até 5 pontos, que enfrenta na última rodada a equipe do Globo. Situação complicada, delicada do ABC neste momento na competição. E no trabalho, direto das 4 linhas, Ana Carla Martins. Estou aqui ao lado, né, aqui no gramado do estádio Barretão, no momento em que o volante, o Eric Varão, vem aqui conversar comigo. Eric, o jogo onde o ABC... um jogo, né? Tá tendo essa dificuldade ali, aquele gol, uma falha de marcação ali, o Carlos Eduardo não conseguiu salvar, mas fala um pouquinho desse contexto do primeiro tempo e o que que tá faltando aí pro ABC, porque nesse momento, sem considerar os pontos do Baraúnas, o ABC está eliminado do Campeonato Potiguar, né? Sim, nós saberíamos que encontraríamos hoje um jogo difícil, mas tá faltando um pouco mais de atitude nossa, tanto no setor defensivo quanto no ofensivo, nós todos, uma maior imposição para que nós possamos sobressair. É um jogo difícil, nós sabíamos que a equipe dele é correria, mas nós não podemos aceitar isso. Varão, muito obrigada, gentilmente veio aqui conversar conosco. Estou esperando aqui um personagem do Santa Cruz. Se conseguir alguém, chamo você, Luiz Eduardo. Ana Carla Martins, daqui a pouquinho Ana Carla volta com o atleta tricolor, atleta do Santa Cruz de Natal, Santinha, que vai vencendo pelo placar de 1-0 o ABC nesse primeiro tempo de jogo. O gol foi marcado pelos Matheus Bambu e daqui a pouquinho você vai ficar por dentro dos movimentos desta primeira etapa no nosso intervalo de jogo. A Cecília batalha nos comentários os melhores momentos da partida. O Santa Cruz que teve mais posse de bola, foi mais competente quando a gente fala de armação e no setor de ataque. O ABC que se defendeu mais e só teve uma chegada com o Daniel Cruz no início do primeiro tempo. Vamos fazer o seguinte, bora para um rápido intervalo comercial. Na volta, o nosso intervalo, um show de informações, os melhores momentos, os placares desta rodada do segundo turno do Campeonato Potiguar. E é claro, os comentários da Cecília Batalha. A gente volta já. Campeonato Potiguar é aqui, na tela da Band.
De volta com as emoções do Campeonato Potiguar aqui na tela da Band. Você que está em casa, você que está tomando aquela geladinha nesse domingão de Páscoa, feriadão, você está acompanhando as emoções do Campeonato Potiguar na tela da Band. Você reunindo a turma, torcedor alvinegro ligado. Obrigado sempre pelo carinho, pela audiência. Cecília Batalha, primeiro tempo de jogo, que o torcedor do ABC já começa a coçar a cabeça, porque a situação do ABC no campeonato, na tabela de classificação, é bastante complicada. E a gente, quando fala de complicado, é o que a gente viu nesse primeiro tempo. O ABC sem as ações do meio campo, sem criação, na chegada ali do Daniel Cruz e o Alisson tentando se movimentar, mas o ABC aparentemente não consegue produzir muito, e um Santa Cruz que dominou as ações e a posse de bola nesse primeiro tempo. Não à toa tá vencendo, viu, Luiz? Um placar justo até o momento no Barretão. E o torcedor alvinegro que tinha uma esperança, né? Porque o ABC, no último confronto contra o River do Piauí, pela última rodada da Copa do Nordeste, quebrou uma sequência de 12 jogos sem vitórias. Então, torcedor, depois desse ufa, vamos manter a sequência boa? Contra um Santa Cruz que a gente sabe... todos os méritos para o Santa Cruz, que é um time muito bem treinado pelo João Paulo, que para mim é o grande destaque, o grande técnico desse campeonato estadual até aqui. Mas o ABC pouco produz. É incrível, né? O Santa Cruz com bem menos investimentos, a gente estava falando disso também, mas o ABC não mostrou quase nada nesse primeiro tempo. A gente lembra de duas chances da equipe do ABC com o Daniel Cruz, mas, depois disso, méritos totais ao Carlos Eduardo, porque o Santa Cruz só não fez dois, três... Fez quatro boas defesas, o por conta do goleiro. E a gente destaca o Carlos Eduardo, que é o grande nome do ABC nessa temporada de 2024 até aqui, e o Santa Cruz com a posse de bola, dominando as ações do jogo, chegando muito bem ao ataque. E aí, Matheus Bambu foi presenteado com o gol, né? Porque a defesa do ABC naquele gol é inacreditável. E a liberdade que o zagueiro também do Santa Cruz teve para assumir ali a função de lateral e cruzar a bola para o meio da grande área com a chegada ali do Matheus Bambu completando. E aí, pelo lado esquerdo, total liberdade do Wesley, né? Que foi muito bem, cruzou para dentro da área o Matheus Bambu com muita liberdade, porque não teve marcação do ABC. Então, é muito delicada a situação alvinegra, precisa mudar muito para essa segunda etapa, precisa de uma outra atitude, porque o Santa Cruz, até o momento, é quem domina o jogo. Quando a gente fala de tabela de classificação, o torcedor alvinegro já está fazendo contas. Vamos lá. Hoje, o Potiguar de Mossoró tem 9 pontos, já está classificado para a próxima fase, antecipadamente mesmo com uma rodada que vai acontecer, isso, que é a última. O Baraúnas, com a vitória no início da rodada, pelo placar de 4-0... para cima do Globo, foi a 7 pontos. E o ABC, com esta derrota, tem 2 pontos na competição no segundo turno. Quando a gente fala do ABC nesse segundo turno, onde ele soma 2 empates e 1 derrota, o ABC, com esse resultado, ele está eliminado, porque ele vai enfrentar um Globo no Frasqueirão e pode chegar a apenas 5 pontos. Aí a gente fala da questão do atleta Ramon do Baraúnas, onde teve a denúncia e vai ter uma semana bastante movimentada. Porque o ABC vai torcer também no extracampo. Vai torcer também, se essa denúncia for concretizada e confirmada, o ABC automaticamente ele já assume a vice-liderança, porque o Baraúnas vai a 1 ponto, vai perder 6 pontos. No regulamento fala que é até 6 pontos. Mas a gente sabe, se for cumprir o regulamento, é 6 pontos. Exato. E será perdido os 3 pontos da punição e os 3 pontos conquistados do goleada pelo placar de 4-0. Exato. Um vacilo que pode favorecer ao ABC. Exatamente, vai ficar torcendo no extra-campo, né? Até o momento é isso, porque o ABC estaria eliminado do campeonato estadual. Mas para você ver a situação do ABC, torcer no extra-campo, porque dentro de campo o time de Marcelo Cabo não demonstra um bom futebol, então é muito complicado. Até o momento é isso, o ABC estaria desclassificado, né? Mas tem toda essa situação do Baraúnas, ainda precisa de uma denúncia formal ou do clube, ou do clube mesmo, do ABC provavelmente, que irá denunciar. Pode ser o ABC, o Santa Cruz, que também, né, tem interesse, até porque vai disputar, exato, uma vaga
na Série D do Campeonato Brasileiro. Ou a promotoria, que pode sim validar essa denúncia. Ó, a gente vai para um rápido intervalo comercial. Na volta, em definitivo, os últimos 45 minutos direto lá do estádio Barritão. É, rapá, o mais querido vai perdendo pelo placar de 1-0. Situação delicada do ABC, onde a gente vai acompanhar aí se o BCzão tem um poder de reação nesse segundo tempo. E o bom jogo do Santa Cruz até o momento. 1-0 e a gente volta já. De volta com o nosso Campeonato Potiguar aqui na tela da Band, chegando à reta final, Cecília Batalha. Campeonato Potiguar que hoje a gente acompanha aí um Santa Cruz, uma das três forças do campeonato, incluindo nesse segundo turno o Potiguar de Mossoró e o América. ABC que vem vacilando na classificação geral, ABC vai se complicando também, porque se tiver uma provável semifinal e final, ABC vai jogar sempre fora de casa se for contra o América. Enfim, trio de arbitragem entrando no gramado, uma boa arbitragem do Caio Max, 3 cartões amarelos ele aplicou aí nesse primeiro tempo. Como é que você avalia a arbitragem do Caio Max? Até aqui sem muitas complicações, né, Luiz? Ok a arbitragem até o momento, os 3 cartões amarelos muito bem aplicados pelo Caio Max. A gente espera um segundo tempo movimentado e de mais oportunidades do ABC, né? O Alvinegro que está perdendo, como você já bem ressaltou, está numa situação complicada até o momento na tabela de classificação, precisa buscar a virada nesse duelo contra o Santa Cruz, mas é um Santinha que tem seus perigos, é um Santinha que tem jogadores qualificados sim, não só o Paulinho, que é artilheiro do Campeonato Potiguar, com 9 gols em 8 jogos, mas tem o Igor, tem o Vitinho, tem o Matheus Bambu, que chegou para reforçar a equipe nesse segundo turno e já começou com o pé direito. Então é um ABC que precisa buscar alternativas, porque enfrenta um adversário, sim, muito complicado, que é o Santa Cruz. A gente acompanha belas imagens aéreas do estádio Manuel Barreto, estádio Barretão, localizado no município de Ceará-Mirim, a 28 quilômetros de Natal, da capital potiguar. Pode encher a tela para a gente acompanhar aí. O Barretão que passou por um processo aí, e a gente teve um susto, porque é uma das principais praças esportivas do nosso estado, e o Barretão chegou a cogitar a possibilidade de estar penhorado para o pagamento de dívidas da equipe do Globo. Então, a gente sofreu com a informação, mas que foi revertido e aí o Barretão não está mais para a penhora de dívidas. Exato, está tudo ok. Como fala popularmente. Está tudo ok com o Barretão, né, que é o terceiro, a gente pode dizer assim, né, que é o terceiro estádio do Rio Grande do Norte.
Você bem ressaltou, né? Apenas nessa terceira rodada desse segundo turno, 3 jogos aconteceram no Barretão, porque Força e Luz manda os jogos no Barretão, o Santa Cruz e o Globo, né? Que é o atual dono do Barretão. Então, muitos jogos acontecem e acho que precisa também de mudanças, né? A gente sabe que precisa de reformas, porque é muito utilizado, Luiz. E o Globo que está brigando, né? Pelo rebaixamento do Campeonato Potiguar ano passado, na temporada passada. O Globo já brigou contra o Alecrim e a equipe do Alecrim foi que caiu. E o Globo permaneceu na primeira divisão. Agora, o Globo disputa diretamente o rebaixamento do Campeonato Potiguar. Ana Carla Martins, as duas equipes estão de volta ao campo de jogo. O ABC vai mudar. Vai mudar sim, Luiz Eduardo. Está entrando o camisa 14. Deixa eu só confirmar aqui o nome dele. Está entrando o camisa 14. Que não me entregaram a escalação. Renan. Perdão. 14 é o Renan. Renan. Tá. E quem está saindo é o 18, Samuel. E a segunda alteração, quem saiu foi o camisa 16, o Douglas Esquilo. E quem entrou foi o jogador Búfalo, camisa 19. 19 para o El Búfalo, opção no setor de ataque. Quem sabe o Búfalo faz as pazes com o torcedor alvinegro e pode ser o salvador do ABC nessa partida contra o Santa Cruz. O Caio Max vai zerando o cronômetro, a bola vai rolar neste segundo tempo de jogo, onde o Santa Cruz vai vencendo a equipe do ABC pelo placar de 1-0. O Santa aparentemente não mudou, né, Ana Carla? Não, Santa Cruz sem alterações. O Santa Cruz segue o mesmo para o segundo tempo quando apita Caio Max Augusto Vieira. A bola já está rolando no segundo tempo no estádio Barretão. O ABC vai perdendo para o Santa Cruz pelo placar de 1-0. Gol marcado pelo Matheus Bambu na primeira etapa com assistência do zagueiro Wesley. Santa Cruz que vai conquistando a liderança mais uma vez do seu grupo. E se classificando para a semifinal. E se classificando com esse resultado. América agora que tem que vencer a equipe do Potiguar de Mossoró, se quiser... Não, o América está classificado também. Não, se quiser a liderança do Exatamente, grupo. Exatamente, se quiser a liderança tem que vencer. América e Santa Cruz com esse resultado estão classificados. Exato, mas Santa Cruz tem a vantagem de se vencer na última rodada, fica na liderança do grupo. É, rapaz, Campeonato Potiguar que na última rodada promete fortes emoções, não só dentro das quatro linhas, mas com a denúncia que vai ser oficializada, Baraúnas pode perder seus pontos. Com jogador irregular, o Ramon, bom jogador o Ramon, tinha 3 cartões amarelos e não cumpriu a partida de punição. É falta para o Santa. Vai chegando para a cobrança, Santa Cruz que logo no início do segundo tempo tem mais uma oportunidade na bola parada. Você vê o El Búfalo aí, a movimentação rápida, né, do El Búfalo. Arremesso lateral, cobrado. Corta o Wesley Santos. Uma vontade de jogar, né, tal do El Búfalo. Eita, nós. Luiz, acho que você não gosta muito não, viu? Simbora. E a minha parraguês. Queria que ele se movimentasse só mais um pouquinho, né? Fazer o quê? Eita, nós, El Búfalo da Frasqueira. É escanteio para o Santa Cruz. Preocupado por ali o capitão Wesley Santos, orientando a sua equipe. Autorizou o Caio Max. Chega para a bola por ali o Vitinho. Já foi cobrado, espana dali o Wesley Santos. Aparentemente, parece que o ABC não mudou muito sua postura em relação ao primeiro tempo. Exato, Marcelo Cabo coloca o Renan, camisa 14, que é zagueiro, né? Isso. Chegou, foi um dos que chegou... Há pouco tempo, né? E agora ficam 3 zagueiros nesse Renan, duelo contra o Wesley Santa Cruz. Santos e Augusto. Augusto que também não fez uma boa primeira etapa, muito inseguro em alguns momentos. E aí o Marcelo Cabo opta por 3 zagueiros, coloca El Búfalo, que é um jogador que o torcedor espera muito mais dele, camisa de número 19. Vamos ver como ele vai se portar nesse jogo. Precisa de algumas alterações, algumas mudanças e algumas movimentações à equipe do ABC. Bora ver se ele queima a língua do Luizão, hein? El Búfalo na disputa, perdeu. A bola vai sobrando lá no setor de ataque da equipe do Santa.
espanou dali o Manuel. E a bola sobrou mais uma vez com a zaga tricolor. Era o El Búfalo que estava na disputa. Eita, Luizão. Vai lá, Camilo. Alçada a bola na área, Matheus Bambu vai para a disputa. Mas cortou Wesley Santos, zagueiro do ABC. Vitor Marinho. Tentou limpar, sofreu a falta. É falta para o ABC. Renan. Fez a abertura de jogo, trabalhou com Augusto. Augusto trabalha e procurou o Eric Varão, que recua mais atrás, recuou com Wesley Santos. Renan, que entrou no segundo tempo no lugar do Samuel, recebe a bola mais uma vez. Vem com outra postura o ABC para esse segundo tempo de jogo. O ABC tentava com El Búfalo, a bola foi saindo pela linha lateral. Javier Parraguês, que está na bronca, o torcedor alvinegro com o Búfalo, e que o torcedor espera mais do Javier Parraguês na sequência desta temporada. Vitor Marinho na cobrança do lateral. É o Búfalo, é a opção, é ele que recebe. Na verdade era o Daniel. Tentou espanar dali, tentou tirar o perigo e conseguiu. A bola bateu no atleta alvinegro, é tiro de meta para o Santinha. Um bom público, né, em relação a outras partidas que a gente acompanhou no estádio Barretão. Hoje o público alvinegro comparece também, a torcida do Santinha, no estádio Barretão. Não é um primor de público, mas o público comparece em relação a outros que a gente já viu no Barretão. Pressiona na saída de bola ali o ABC, o Eric Varão. Está marcada a falta, é falta para o Santa. Já cobrado. Desce o Santa Cruz. Tenta chegar forte por ali, marcado pelo Vitor Marinho, o atleta da Tricolor. Jonathan conseguiu, avançou, marcado pelo Wesley Santos e cortou. Eric Varão na tabelinha, tenta sair jogando, a jogada rápida. Parraguês tentou a movimentação e estava marcada a falta em cima do Eric Varão. É falta para o ABC, reclamou o banco de reservas, reclama o Marcelo Cabo, caiu o Max. Chega ali e fala: o Marcelo, respeita o meu trabalho que eu respeito o teu, e assim vamos lá. Já cobrado, de graça para o goleiro Camilo. O ABC que também vai tropeçando aí na pressa de tentar empatar, de tentar a virada, de somar três pontos. Os primeiros três pontos nesse campeonato potiguar no segundo turno. O Alisson, mago da frasqueira. Boa bola enfiada pelo Alisson, travado Daniel Cruz. Na metida de bola do Alisson, Daniel Cruz foi travado e sai jogando mais uma vez o Santinha. Vitinho. Era opção, Vitinho por ali, sofreu a falta o Igor. É falta para o Santa Cruz. Você vê o replay ali da falta em cima do Igor. A falta que foi marcada pelo Caio Max. O Manuel fez a falta, o lateral alvinegro. O Santa Cruz vai descendo. O Paulinho tentou movimentação, mas não recebeu essa bola. Javier Parraguês. Está de costas, tenta fazer um drible, jogada de efeito. Está marcada a falta em cima do Javier Parraguês, em cima do El Búfalo. Quer jogo ABC. Já toca rápido, sai jogando. Eric Varão. Puxa para a lateral, tenta a chegada do Vitor Marinho. Vitor Marinho passou, Eric Varão já perdeu essa posse de bola. Ansiedade vai tomando conta do elenco alvinegro, que vai errando passes bobos, jogadas fáceis. Um exemplo disso foi a passada do Vitor Marinho com uma opção e o Eric Varão não tocou e perdeu a bola. Olha o Santa Cruz, não tem nada a ver com isso. Tentou bater de longe, a bola vai saindo pela linha lateral. Está marcado o tiro de meta para o ABC. Carlos Eduardo vai para a cobrança, goleiro alvinegro. Você vê o torcedor alvinegro aí na arquibancada, ali o Marcelo Petrovic. Galera boa, ligada na tela da Band. Lá no estádio Barretão. Torcedor alvinegro está cabisbaixo. O ABC não faz um bom jogo nesta tarde de domingo. E o clima favorece, o clima está bom, o clima está gostoso. O gramado mesmo, não sendo o melhor gramado que a gente conhece do Frasqueirão, da Arena das Dunas, mas não está interferindo na partida e está marcada a falta. O Augusto, mais uma vez, o Augusto vacilando, Cecília Batalha, nessa saída de bola. E com a entrada do Renan, o Augusto foi mais para o lateral. E aí fica mais propício ao erro. Exatamente. O Augusto, que a gente vai lembrar, o torcedor alvinegro vai lembrar do erro dele
logo na estreia, né, contra a equipe do América na Copa do Nordeste. Falei para dar o voto de confiança, mas no primeiro tempo ele já teve algumas falhas. Nesse duelo também teve essa falha, quase entrega. E aí teve que fazer a falta, né? E se ele não faz a falta, 4. O Paulinho ia entrar... Com muita liberdade. O doce da Páscoa recheado com chocolate e ovo de Páscoa, tudinho, rapá, babando. Olha lá, cobrança de falta. Corta a zaga da equipe do ABC. A bola sobra por aqui, sobra com Rafael Mandacaru. Abertura de jogo lá pelo outro lado, domina Wesley. Luiz. Ana Carla. O Augusto que levou cartão amarelo, tá? Daquela falta. Cartão amarelo confirmado pela Ana Carla. E aí o ABC, como você bem ressaltou, Luiz, muitos erros de passe, muitos erros na saída de bola. É muito complicado. O ABC esbarra em muitas limitações que tem no próprio elenco. E aí é complicada a vida do ABC. Rafael Mandacaru alçou essa bola na área através da cobrança de lateral. Cortou ali o Alisson, já meteu essa bola pro Búfalo, pro Javier Parraguês. Agora sim, meu garoto! Dá-lhe Búfalo! Tentou driblar por ali, assistência bonita pro Daniel Cruz, que faz o corte, tocou de lado, domina Manuel. Aí já tá marcado, tá de costas. O Búfalo, é isso que a gente espera do Búfalo, movimentação, ele tem força. Tem fazer categoria. O pivô. Fez bem o pivô, fez bem assistência pro Daniel Cruz. Tentou chegar ao ABC... Mas bem na marcação, a equipe do Santinha. Mais um desafio para o ABC nessa partida. O Manuel já fez a cobrança de lateral. A bola sobra do outro lado, sobra com o Vitor Marinho. Vitor Marinho tentou fazer uma jogada de efeito, está marcado por dois, mas recupera a posse de bola. Eric Varão. Recuou com o Renan. Entrou no segundo tempo, está descansado, tem gás. O Eric Varão, mais uma vez, vacilou lá pelo outro lado. Eita, Eric Varão! Desce o Santa, não tem nada a ver com isso, Santinha. Valoriza a posse de bola, trabalha pelo meio, Rafael Mandacaru. Capitão da equipe do Santa. Já perdeu essa posse de bola. O Javier Parraguês caiu por ali, Eric Varão sobrou com a bola. A bola é cruzada, Daniel Cruz tentou chegar, não conseguiu, não alcançou. A bola vai saindo pela linha de fundo, é tiro de meta para a equipe do Santa. O Eric Varão que tinha como opção ali o Daniel Cruz e a bola chegou. Mas não alcançou o camisa 9 da Frasqueira. Mas é isso, quando o meio campo apareceu minimamente, o ABC já chegou com perigo, né? No campo de ataque do Santa Cruz. Então para esse segundo tempo é isso. O meio campo no primeiro tempo pouco criou, pouco teve a oportunidade de aparecer para o jogo. O meio-campo do Santa Cruz sobressaiu muito mais. Enquanto isso, nesse segundo tempo, o ABC precisa utilizar mais isso para tentar chegar com mais perigo no campo de ataque e tentar pelo menos um empate contra a equipe do Santa Cruz. A gente viu ali o Lupez II, presidente do Santa Cruz, assistindo, está feliz com a boa campanha da equipe do Santinha. O Lupez II, que é filho do saudoso Lupez Luiz, que eu tive a oportunidade de trabalhar na 98 FM, comentarista esportivo. Aí você acompanha aí a diretoria alvinegra preocupada com a situação do ABC. Já é outro rosto, né? Outro sentimento, a gente acompanha a aflição já da equipe técnica do ABC. Rafael Mandacaru tocou com o Matheus Bambu. Tentou enfiar essa bola com o Vitinho, na verdade com o Igor. Catou por ali o Carlos Eduardo. Carlos Eduardo procura com quem jogar, já mete essa bola para o campo de ataque. É a opção o Javier Parraguês. Mas já saiu bem a zaga do Santa Cruz e tenta fazer essa recomposição para o campo de ataque. Felipe Cruz. Trabalha por ali, tenta fazer o corte. O Igor não conseguiu, a bola vai saindo pela linha de fundo, pela linha lateral, é lateral para a equipe do ABC. 12 minutos de bola rolando. Você vê o presidente Bira Marques aí. Eita, Bira Marques. Aquele velho braço cruzado tá preocupado, hein? Bira Marques. Que não se, a gente falava que o torcedor alvinegro tava na bronca com o Marcelo Segurado, rapá. Marcelo Bira, Segurado agora já foi, né? Agora o Bira Marques aí cai nas broncas e cai.
nas críticas do torcedor alvinegro. Tem mais uma oportunidade perigosa a equipe do Santa Cruz. É mais uma bola parada ali no bico de grande área. Pode ser uma boa oportunidade para o Santinha. 12 minutos de bola rolando, segundo tempo, 1-0 para o Santa. Caio Max vai orientando a barreira alvinegra, a barreira defensiva, mas também faz uma barreira para atrapalhar o goleiro Carlos Eduardo, a equipe do Santa. Autorizado, Carlos Eduardo está preocupado. É 3 na bola, pode sair uma jogada ensaiada por aí do Santa Cruz. Partiu para a bola o Santa, bateu para o gol, a bola vai passando pela lateral. Quaquará chega o Santa Cruz em mais uma boa oportunidade da equipe tricolor. Você vê por ali a concentração, a batida. E o Santa Cruz quase chega em bola parada, Cecília. Ia ser um golaço, né? Mas para o Santa Cruz é isso, é tentar ficar mais tempo com a bola, tentar dominar minimamente o jogo, porque até o momento é a equipe que mais chegou ao ataque, é uma equipe que tem qualidade, tem jogadores jovens, então que cansam mais devagar, né? A gente consegue dizer assim. Então é isso, aproveitar esses momentos de posse de bola para não deixar o ABC crescer no jogo. Daniel Cruz tentou procurar o Búfalo, Búfalo na movimentação. Estava de costas, não conseguiu receber a pelota. Desce o Santa, bola espirrada para o campo de ataque. Matheus Bambu vai disputar essa bola por ali, tentou o Augusto e mandou pela linha lateral. Fez uma bola de segurança, na verdade, o zagueiro Augusto do ABC mandou para a linha lateral. Igor tentou fazer uma jogada, um drible, não conseguiu no 1-1. O Alisson já cobrou o arremesso lateral. Você vê no replay aí quando o Igor tentou driblar ali o Alisson Manuel, mas a bola saiu pela linha lateral. Desce o ABC. Renan, invertida de jogo, procurou o Manuel, já fez o corte na equipe do Santa. O Alisson, mais uma vez, ele que vai para a cobrança. 15 minutos de bola rolando, segundo tempo de jogo, o ABC segue perdendo pelo placar de 1-0. O ABC com esse resultado que está eliminado do Campeonato Potiguar. Vai esperar aí o resultado da denúncia que foi feita em relação ao jogador irregular, o Ramon do Baraunas, que atuou na goleada para cima do Globo pelo placar de 4-0. Que situação do ABC, tendo agora que torcer fora das quatro linhas, não só dentro de campo. O Santa Cruz manda a bola para o campo de ataque, Paulinho vai para a disputa, chegou bem o Augusto, cabeceou. A bola sobra mais uma vez na meia canja para o Santa. Rafael Mandacaru. Já tem cartão amarelo na partida. É o capitão do tricolor de Natal. Conduz para o meio. Procura com quem jogar. Mais uma vez faz abertura. E abertura com o Igor. Tabelou bem. Matheus Bambu. Rafael Mandacaru. Cruzamento. Bola para a área. Vai chegando ali o Paulinho. Cabeceou para trás. Pode chegar o Santa Cruz com perigo. A bola é rolada. Bateu para o gol. Bate na zaga alvinegra. Corta dali o Augusto. Sofreu a falta o Daniel Cruz, o Caio Marques disse que não, foi tudo normal. Torcedor alvinegro ficou na bronca, você ouviu aí. Torcedor na bronca, Marcelo Cabo tá pé da vida lá do outro lado. Domina as ações mais uma vez, não é diferente da segunda etapa, a equipe do Santa vai dominando o jogo. Vai amassando o ABC, que situação do mais querido nesse segundo tempo de jogo. Perdendo pelo placar de 1-0 e mesmo com as mexidas do Marcelo Cabo, não consegue desenvolver, não consegue chegar, não consegue esbanjar uma reação nesse segundo tempo de jogo. O torcedor já começa a protestar, a gente vê na arquibancada, daqui a pouquinho a Ana Carla confirma pra gente. Igor, na bola, na cobrança de escanteio, o homem das bolas paradas, o camisa de número 11 da equipe do Santa. Corrigindo a informação, na verdade, era o Vitinho. Camisa de número 10 da equipe do Santa que estava na cobrança. É mais um escanteio para a equipe do Santa Cruz. Olha lá, aí conhece de futebol. Aí é o Judas Tadeu. Carnaval e futebol. Quem não conhece o bloco As Viúvas do Judas, lá na Praia de Pirangi. Grande Judas Tadeu. O torcedor alvinegro bateu uma saudade, hein, torcedor? Eita, né?
Meu câmera aí tá buscando, hein? Meu câmera tá bem no jogo de hoje. Olha o Santa Cruz chegando, cabeceou, defendeu Carlos Eduardo! Aí você tá de brincadeira, hein? O Carlos Eduardo tá bem na partida e defendeu em mais uma chegada do Santa Cruz. Poderia ser um 2-0. Poderia praticamente decretar a vitória pra cima do ABC. O Santa Cruz vai amassando o ABC. Que situação, Cecília Batalha, quando a gente vê a falta marcada. O Vitor Marinho cometeu a falta. E aí tá o replay da cabeçada. Tava livre, livre, livre. E o Santa Cruz chegou mais uma vez. A zaga do ABC nesse duelo contra o Santa Cruz é, assim, assustador para o torcedor alvinegro. E se o placar está 1-0, um placar magro, isso é apenas do Carlos Eduardo. Não, tem que agradecer o Carlos Eduardo. Tem que agradecer ao Carlos Eduardo, porque que defesaça, uma bela cabeçada. E aí ele salva a equipe alvinegra. Cobrança de falta, cortou Daniel Cruz. Apoia ali o sistema defensivo Daniel Cruz nessa cobrança de bola parada do Santa. Vai valorizando a posse de bola, o Santa Cruz vai vencendo e vai garantindo vaga para a semifinal do Campeonato Potiguar. Nesse segundo turno, mais uma vez o Santa Cruz vai chegando a uma semifinal de Campeonato Potiguar. Tá bem o Santinha no campeonato na temporada 2024. Um belo trabalho do Lupécio II, um belo trabalho do treinador João Paulo à frente desse elenco tricolor. Décio mais querido, Javier Parraguês. Tenta pressionar ali na saída de bola, não conseguiu. A bola sobra com o Matheus Bambu. Faz bem a proteção, faz bem o corte. E tem mudança na equipe do Santa, na Carla Martins. Tem sim, está saindo o artilheiro Paulinho na equipe do Santa Cruz e está entrando camisa 19, o Victor. E vai ter uma segunda alteração também. Quem está saindo é o camisa 10, o Vitinho, já está saindo ali de campo. E quem vai entrar no lugar dele é o camisa 18, o Beto. Então, o 19, Vitor, e o 18, Beto, em campo, saindo Paulinho, camisa 9, e Vitinho, camisa 10, na equipe do Santa Cruz. É gás novo na equipe do Santa, na equipe tricolor, Paulinho, que já estava sentindo desde a primeira etapa. Chega o Santa, olha a liberdade que tem, o cabeceou, vai entrando, é gol! Marcada a irregularidade, o Santa Cruz quase que chega no segundo gol, Caio Max autorizou ali o impedimento, é impedimento marcado, hein? Quando o Matheus Bambu cabeceia, é, rapaz, mas difícil, complicado ali. E a bola foi sobrando, Santa Cruz ali quase que chega, hein? Cecília Batalha, ABC tem que abrir o olho nesse sistema defensivo. Olha, parece que ficou mais complicado com o Litrou Renan. E colocou três zagueiros, o Marcelo Cabo, o ABC se perdeu mais na partida. Exato. Olha lá, só dá Santa Cruz. O sistema defensivo do ABC hoje é para esquecer, porque muito mal na partida. É, dois zagueiros no início, no primeiro tempo, três zagueiros agora no segundo tempo, nada dá jeito, né? É algo que o Marcelo Cabo precisa estudar, precisa melhorar, porque até o momento, muito, muito mal o sistema defensivo. A gente só pode destacar, claro, o Carlos Eduardo, que é quem está salvando a equipe alvinegra nesse duelo contra a equipe do Santa Cruz. E entra o Zé Vitor, né, na equipe do Santinha, ele que chegou também nessas contratações, né, para o segundo Vitor, turno. Zé Vitor, volante, de 21 anos, né, foi revelado pelo Globo. Tem passagens pelo Corinthians Sub-20 e estava no Marcílio Dias. Chega também um reforço jovem para a equipe do Santa Cruz. Vamos ver como vai se portar nesse duelo contra o ABC. Daqui a pouquinho eu vou falar de uma promoção muito bacana do Potiguar Laboratório Ótico, hein? Você que está precisando trocar as lentes, trocar aí o seu óculos, o Potiguar Laboratório Ótico tem promoção. Daqui a pouquinho eu vou falar para você. Fica ligado. Daniel recuou com o Carlos Eduardo. Tentou fazer a abertura lá do outro lado, não conseguiu. A bola sobra mais uma vez com o Santa Cruz. Santa Cruz que com esse resultado está se classificando para as semifinais do Campeonato Potiguar na última rodada. Vai apenas brigar pela liderança. O América que enfrenta o Potiguar de Mossoró na Arena das Dunas quarta-feira. Desce Augusto. Na verdade é o Manuel. Tentou fazer o passe com o Búfalo vai na movimentação para chegar à marcação. E o Santa Cruz vai buscando os espaços que o ABC cede.
valorizar essa posse de bola. Jonathan recuou mais atrás, trabalha, a bola vai saindo pela linha lateral. É lateral para o Santa. Agora sim, eu vou falar do Potiguar Laboratório Ótico. É, meu amigo, você sabe que a visão é dos sentidos mais importantes e preciosos da vida. E por isso, o Potiguar Laboratório Ótico entrega os produtos e serviços de alta qualidade. Ó, lembrando que nesse mês de março tem promoção rolando pra você. Você vai comprar sua armação e ganhar a lente de brinde de resina incolor. A outra promoção é que você comprando um par de lentes Labilux Freeform, você ganha o segundo par de brinde incolor. E você levando seu óculos quebrado, antigo, ei, precisa, né? Pai, é, você ganha um desconto de R$150 no seu óculos novo. Potiguar Laboratório Ótico, você pode comprar tudo em 10 vezes sem juros no cartão de crédito ou no crediário mediante aprovação. É daqui, é da gente, é Potiguar. Quando chegava mais uma vez o Santinha, e era o Zé Vitor, que chegou para reforçar o Santa Cruz nessa temporada. Mais um arremesso lateral para o Santinha. Rafael Mandacaru, capitão tricolor. Sempre nesse estilo, mandando a bola lá para a grande área, até porque tem o Matheus Bambu lá, alto, que ganha todas essas bolas aéreas. A Veia Parraguês vai tentar ganhar essa segunda bola, não conseguiu, a bola volta mais uma vez com a posse para o Santa. Está esmagado o ABC nessa partida, o Santa Cruz domina. Que partida do Santinha. Que situação do mais querido na competição, eliminado. Do campeonato potiguar, não tem mais chance de classificação, porque tem apenas 2 pontos até então. Difícil a situação do ABC. Olha o Santa Cruz chegando, que tabelinha! Tá de brincadeira o sistema defensivo do ABC. O Santa Cruz faz o que quer. Dominou, trabalhou, procurou, vai chegando ali, o Alberto bateu pro gol. Bate na zaga! Se joga na frente o capitão Wesley Santos. Que situação do ABC, que momento terrível na partida do mais querido. É horroroso a situação do ABC dentro dessas 4 linhas, dentro do jogo de hoje, Cecília. 24 minutos, tabelinha. E o ABC não faz nada, o ABC não agride, o ABC não chega ao campo de ataque, o Santa Cruz está bem demais. Tabelinha na frente da grande área do ABC e a equipe, Luiz. A zaga não faz nada. Ana Carla. Não, só para vocês falavam do desespero do ABC, eu não sei quem está mais desesperado nesse momento. Se é o ABC ou se é o Gandula ali do lado, porque ele está procurando a bola e tem coisa de uns 10 minutos que ele não acha. A bola foi ali para trás dos coqueiros e ele simplesmente não acha essa bola. Então a gente precisa medir esse nível de desespero. Se é do Gandula, que já foi até para o coqueiro ali querendo ver a bola, ou se é dos jogadores do ABC. Que beleza! É, rapaz, Ana Carla Martins atenta aí. Ô, meu Gandula! Meu Gandula! Coloca 10, meu Gandula! É, rapaz, Gandula que tá procurando a bola aí, que foi pra longe. Arremesso lateral, mais uma vez, pertence ao Santa Cruz. E aí é muito complicado, né, Luiz? 25 minutos dessa segunda etapa, o ABC chegou no máximo 3 vezes durante todo o jogo contra a equipe do Santinha. E méritos, claro, do Santa Cruz. Olha lá, tá procurando a bola. Ô, meu querido, rapaz, aí é difícil, hein? Aí é complicado, os dois desesperados. O ABC dentro de campo e o Gandula fora do campo. Mas muito complicada a vida do ABC, né? Que o torcedor imaginava que depois da vitória contra o River do Piauí, depois de quebrar uma sequência de jogos sem vencer, o ABC conseguiria pelo menos competir contra a equipe do Santa Cruz. Nesse momento, o time alvinegro não compete contra um Santinha, que tem todos os méritos sim, mas é uma equipe de Série D do Campeonato Brasileiro. É uma equipe que tem bem menos investimento que a equipe do ABC, mas enquanto isso, o alvinegro sofre muito nesse duelo contra o time comandado pelo João Paulo. Tem novidade chegando aí, hein? Tem novidade chegando aí, Ana Carla. Saindo camisa 11, o Alisson, e entrando o camisa 2. O jogador, camisa. Daqui a pouquinho confirma a Ana Carla Martins, porque desce o ABC. É Daniel Cruz que tentava chegar por ali. Já eu confirmo as alterações. Show de bola, mas a gente viu que saiu o Alisson por ali. A Ana já confirma pra gente quem saiu e quem entrou. Tentava descer o Daniel Cruz. Valente o Daniel Cruz nessa partida, onde o ABC não consegue produzir, o ABC não consegue
alimentar o seu setor de ataque. O meio não produz. É ligação direta. Tá difícil para o ABC. E o Santa Cruz vai se aproveitando, vai somando 3 pontos. Nessa temporada, o Santa Cruz ainda não perdeu para o ABC e não perdeu para o América. Exatamente. Está invicto diante dos grandes da capital, o Santa Cruz de Natal. Que belo trabalho do João Paulo na temporada 2024. São 4 vitórias, 4 empates e apenas 1 derrota da equipe comandada por João Paulo. Naquela pichotada que o goleiro entregou lá contra o Potiguar de Mossoró. Foi 3-2 de virada. O Santa Cruz vencido em 2-0. Estava muito bem a equipe do Santa Cruz vencendo por 2-0. E aí, Lucas Bento dá uma entregada, né, Luizão? Até a gente viu no jogo aberto. Graças a Deus, meu filho. Ei, tira o carrapicho aí, pai. Tira o carrapicho. Ei, incomoda o velho carrapicho, hein? Mas encontrou, é importante. Vai ter... Agora é só o ABC desesperado mesmo, rapaz. É mais fácil encontrar a bola no meio do matagal lá em Ceará, menino, do que o ABC apresentar um bom futebol hoje, hein? Tá complicado. Ana Carla. Só para confirmar as entradas, quem saiu foi o Alisson e o Vitor Marinho, camisa 11 e o camisa 2. E quem entrou foi o Juan, camisa 7, e o 10, o Adrian. E olha, o Santa Cruz vai chegando, driblou, bateu pro gol! Salvou! Salvou! O ABC vai sofrendo, o ABC vai sendo amassado pelo Santa Cruz. E chegou forte mais uma vez o tricolor. Que é isso, rapaz? E desce o Daniel Cruz, pode ser agora torcedor alvinegro, limpou o Daniel, camisa 9 da Frasqueira, passou pro meio, limpou, bateu pro gol, pra fora! O ABC que sofreu um susto e na sequência, o Daniel Cruz na jogada individual, chegou bem, bateu por cima da meta do goleiro Camilo, tá aí Cecília. Aos 30 minutos, mais uma vez chegou o Santa Cruz e quase o Santa Cruz amplia o placar. Que metida de bola do Igor, hein? Belíssimo, belíssimo. E aí o Augusto, se a gente tava criticando, né? O Augusto salvou o 2-0, que seria o 2-0 da equipe do Santa Cruz. E aí o zagueirão da equipe do ABC conseguiu se destacar, mas a gente vê o quanto a equipe do Santinha que chega ao ataque. Enquanto isso, o ABC não chega, não produz. O meio-campo não apareceu pro jogo. São 30 minutos da segunda etapa e o ABC não faz absolutamente nada dentro do Barretão. A gente lembra 2 ou 3 jogadas da equipe comandada pelo Marcelo Cabo diante da equipe do Santinha. Então, uma situação muito complicada. O ABC não cria. É, o ABC não cria. Está complicada a situação do mais querido. Principalmente quando a gente olha para a tabela de classificação. Já o ABC, com esse resultado, está eliminado do Campeonato Potiguar. Vai apenas cumprir tabela. Olha, o ABC tentou chegar por ali na casquinha do Daniel Cruz, mas não conseguiu matar a bola e tentar finalizar o atleta alvinegro. A bola enviada para o campo de ataque, não tem ninguém por ali. Quem fazia esse papel até então era o Paulinho, que incomodava mais. Recua suas linhas a equipe do Santa. Chegando aos 30 minutos dessa segunda etapa, quando daqui a pouquinho o time do João Paulo vai mexer mais uma vez. E aí é um monte de passes errados. É difícil, tá difícil para o ABC. Olá! Enquanto a gente vai acompanhando a substituição, vou falar para você de um grande parceiro do Campeonato Potiguar na tela da Band. Eu tô falando da Prefeitura do Natal. E o trabalho da Prefeitura não para. São mais de 100 obras por toda a cidade. Tem um novo asfalto pelas 4 zonas de Natal. A nova Felizardo Moura, as novas calçadas e ciclovias, a Praça Pedro Velho e aquelas obras que todo mundo tá aguardando. Por exemplo, é o Hospital Municipal de Natal e o Mercado da Redinha. É obra por todo canto. É obra em todo lugar. Prefeitura do Natal. Ana Carla, o Santa Cruz mexeu. Mexeu sim, quem saiu foi o camisa 11, o Igor, e quem entrou na vaga dele foi o camisa 21, o Eric. O Santa Cruz, Cecília Batalha, que também muda todo o seu sistema. Nosso amigo Gandula, Luiz. Ah. Ele achou a bola, tá? Tá tirando aqui os carrapichos, achou a bola. Foi uma saga difícil, mas ele conseguiu. Espetacular, valeu, Ana Carla Martins. O Gandula que achou a pelota, rapaz. Já não tem bronca pro final do dia aí, tá tranquilo. Fez o trabalho bonitinho.
Escanteio marcado, escanteio para o Santa. 32 minutos de bola rolando, segundo tempo de jogo. Que situação do ABC. Está sendo com esse resultado eliminado do Campeonato Potiguar. Claro, vai aguardar em relação à denúncia. Onde o jogador Ramon do Baraúnas jogou irregular com 3 cartões amarelos e não cumpriu a partida de suspensão e jogou contra a equipe do Globo. Enfim, bora acompanhar. O ABC que agora torce fora das 4 linhas. Para poder ter chance na sequência do campeonato, Cecília. Olha o Santa Cruz. Tabelou, entra fácil dentro da zaga alvinegra. Corta dali o Wesley Santos, capitão alvinegra. A bola vai saindo pela linha lateral. 33 minutos de jogo, a gente não vê nada de diferente do ABC. A mesma postura do primeiro tempo. Os mesmos erros cometidos. Que situação do mais querido. Exato. Se o torcedor do ABC imaginava um alvinegro diferente na segunda etapa, tentando propor o jogo, tentando virar essa partida, porque a gente ressaltava a importância de vencer esse jogo para se manter vivo no Campeonato Potiguar. Claro, ainda tem todo... Toda situação extracampo que pode favorecer sim a equipe alvinegra, mas dentro de campo o ABC não conseguir passar para a semifinal do Campeonato Potiguar é muito preocupante. O ABC tem uma Série C de Campeonato Brasileiro que a gente sabe a cada ano está mais disputada. E o ABC, dentro de campo, não apresenta um bom futebol. É muito preocupante. A expectativa fica na bola desse cara aí que recebeu, hein? O grande Adrian está estreando pelo alvinegro hoje. Tentou chegar por ali o Manuel, a bola foi colocada pela linha de fundo. É escanteio para o ABC. O Adrian que estreia hoje, camisa 10 da Frasqueira. Expectativa de ser o homem da organização do meio campo, da movimentação, do bom passe, da ligação do setor de meio campo para o ataque, que hoje o ABC não tem. É ele que vai para a cobrança. Adrian, camisa 10. Bola alçada na área, tentou tirar ali o Camilo, não conseguiu. A bola vai sobrando e espirrada pela zaga tricolor. Exato, Adrian de 29 anos, né? Um jogador experiente, já estava no futebol italiano, mas não jogava há bastante tempo. Mandou seguir Caio Max, a bola sobra com Eric Varão, colocada a bola lá na grande área, cortou a zaga da equipe do Santinha. Quando o Camilo cai por ali, valoriza esse tempo, porque o ABC está chegando. O ABC está forçando, na base da vontade chega o ABC. O Adrian já foi lá, já picou a bola. Colocou debaixo do braço, já chegou com moral o Adrian, hein? Adrian na base do Flamengo era conhecido como novo Zico, viu, Luiz? Tô gostando da postura do Adrian, tá chamando o jogo pra ele. Tá chamando a responsabilidade e é em partidas assim que o jogador que tá estreando tem que fazer uma boa partida, tem que causar uma boa impressão. E a gente sabe da qualidade. Já causou uma boa impressão. Matheus Bambu foi autor do gol da partida até então. Tá estreando hoje. Pela camisa tricolor, pela camisa do Santinha. E foi autor do gol da vitória do Santa Cruz, que vai classificando o Santinha para as semifinais. A cobrança foi no primeiro pau, a bola foi cortada. E sobra com o ABC, Daniel, na cobrança de lateral. Tem como opção por ali pertinho? Deixou isso. Trabalha por ali, é lateral para a equipe do ABC. Adrian. Tocou com Eric Varão não recebeu essa bola, a bola ficou no meio do caminho. E o Santa Cruz tenta ligar o contra-ataque. Marcada a falta, vai subir o cartão amarelo, é mais um cartão amarelo na partida. Assinalado pelo Caio Max, Augusto Vieira. E o Santinha só queria isso, né? Parar o jogo. Essas faltas favorecem só a equipe comandada pelo João Paulo, que até o momento é quem domina as ações e é quem tem a vantagem no placar, né, Luiz? Ana Carla, e o Marcelo Cabo, como é que está a postura do treinador alvinegro vendo a sua equipe sem produzir também nesse segundo tempo de jogo? A ABC que só chega na base da vontade. Ele gesticula muito, a gente está aqui do outro lado do campo, né? E observando muito o comportamento dele e do João Paulo, ele gesticula, ele pede muito posicionamento da equipe do ABC. E aí a gente precisa entender o que é que ele está pedindo, o que é que os jogadores estão entendendo, né? Porque aí está tendo uma distância aí entre o comando e o comandante e os seus comandados. É verdade. Cecília, mesmo com a entrada do Juan e do Adrian nesse segundo tempo de jogo, o ABC não consegue fazer essa ligação entre o setor de meio campo e o setor de ataque. O Daniel Cruz e o El Búfalo ficam ali isolados. Olha o Santa Cruz chegando, bola colocada para a grande área. Já espana dali o zagueiro Augusto, Daniel Cruz. Não foi para a disputa da bola. O zagueiraço Lucas meteu a bola para a grande área. Tentou chegar por ali, fez o corte o Juan e a bola vai saindo pela linha lateral. 37 minutos de bola rolando. O ABC não consegue
esbanjaram a reação, mesmo com a entrada do Juan e do Adrien. Exato, apesar de todas as mudanças, né? Teve a entrada também do Renan, do Búfalo, do Juan e também do Adrien, mas o ABC não consegue produzir. É isso, é muita dificuldade no meio-campo. O meio-campo não consegue ter essa conexão com o ataque, então não cria oportunidades. A gente viu que foi, no máximo, 3 oportunidades da equipe do ABC. Eu vou lhe fazer uma pergunta. Daniel Cruz está desde o início da partida. Você vê ele se movimentando em campo, caindo pelas beiradas. E El Búfalo? Mais uma vez apagado. É complicado, porque havia uma grande expectativa no Javier Parraguês, né? Jogou no Sport, mas ele não consegue apresentar um bom futebol com a camisa do ABC. Ana Carla Martins, daqui a pouquinho, confirma a mexida no ABC. Escanteio cobrado, a bola vai saindo pela linha de fundo, é tiro de volta, é tiro de meta para o ABC. 38 minutos da segunda etapa. Se a gente olhar a tabela de classificação nesse momento, Potiguar de Mossoró tem 9 pontos, Baraúnas tem 7 pontos, o ABC tem apenas 2 pontos. Neste momento, o ABC está eliminado do Campeonato Potiguar. Irá apenas cumprir tabela contra o Globo na última rodada. Tem que fazer algo diferente aí nos 5 minutos que restam e mais acréscimos. Ana Carla. Só confirmando a alteração do ABC, saiu o Manuel, camisa 6, e quem entrou foi o camisa 17, o Lucas Oliveira. Manuel, que estreou hoje pelo Mais Querido e fez até uma boa partida, o lateral alvinegro, né, Cecília? Exato, não apareceu tanto, assim como todos os jogadores do ABC tiveram muitas dificuldades, o Manuel não comprometeu. Isso já é um ufa, né? Porque o lado esquerdo, apesar do Romário ter feito alguns bons jogos com a camisa do ABC, ainda é muito questionado pelo torcedor, o Romário. Então, o Manuel veio para uma posição carente e nesse jogo contra o Santa Cruz não entregou, mas também não fez uma partida fenomenal. Não conseguiu se destacar assim como toda a equipe do ABC. E entrou o Lucas Oliveira, né? Como opção ali no lugar do Manuel. Confirmou Ana Carla Martins. Desce o Mais Querido, quem trabalha é o Juan. O Juan tenta se livrar da marcação, chega a 2 na marcação do Juan. A bola saiu pela linha lateral, assinalou o bandeirinha. Exato, o Lucas Oliveira, que é um jovem jogador, né, de 23 anos, está emprestado do Volta Redonda, emprestado pelo Vasco, né, na verdade, estava no Volta Redonda. E aí é um jogador que é uma opção de renovação até o fim da Série C do Campeonato Brasileiro. Vamos ver como ele vai se portar. É um jogador que já estreou com a camisa do ABC, mas ainda precisa mostrar mais, assim como todo o elenco do ABC precisa mostrar muito mais para uma disputa de Série C do Campeonato Brasileiro. Mexeu mais uma vez a equipe do Santa Cruz. Daqui a pouquinho a Ana Carla confirma para a gente quem o João Paulo colocou e quem o João Paulo tirou nesse finalzinho desse segundo tempo. Lateral cobrado, desce o Santa Cruz. Chegou na marcação o Lucas Oliveira, que entrou agora. Recuou com o goleiro Carlos Eduardo. Pressionado, ele manda para o setor de ataque, a bola vai sobrando. Eric Varão tentou cabecear para chegar a bola no El Búfalo, mas não conseguiu. Wesley Santos, capitão alvinegro, vai lá, deixou tranquilo para o Carlos Eduardo, que já faz a ligação direta com o El Búfalo. O Javier Parraguês vai para a disputa. A bola sobra com o setor defensivo do Tricolor, que coloca para a linha lateral. Ana Carla. Confirmando as alterações da equipe do técnico João Paulo, saiu camisa 5, o Pedro Teixeira, e entrou o camisa 15, o Peu. E quem saiu também foi o camisa 8, o Jonathan, e quem entrou na vaga dele foi o camisa 16, o Zé Vitor. O Pedro Teixeira, o volante que pouco trabalhou, você não deu trabalho nesse setor de meio campo, a gente falou pouco o nome dele. O Peu, que entra agora para recompor também nesse sistema de meiuca do Santa Cruz. Lateral cobrado, bola alçada na área. Javier Parraguês cometeu ali uma irregularidade, empurrou o marcador da equipe do Santa. O Caio Max assinalou. É falta para o Santa Cruz, falta de ataque do ABC. Olha lá o Javier Parraguês, hein? Eita, que situação, Javier. El Búfalo, pai! Prometo não falar nada amanhã no jogo aberto, hein? Vou ficar caladinho. A Vé Parraguês, mas muitas vezes ele não tem culpa. Ele tem uma característica que é receber essa bola. Ele faz o pivô.
se não existe o sistema de meio de campo, se não tem a ligação, ele vai ficar apagado na partida. O Daniel Cruz que se movimenta mais, é uma postura, é uma característica do Daniel Cruz. O Javier Parraguês já não tem essa característica. E é ele que está com a bola, é o Javier Parraguês. Na base do corpo, na base da força, ele ganhou. E cavou um escanteio para a ABC e já se posiciona ali o Parraguês. Quem sabe? Quem sabe o Búfalo na cabeçada chega ao gol de empate. Adrian, camisa 10 da Frasqueira. Cobrou o escanteio, saiu bem o Camilo e tirou da pequena área. O Lucas recuou, quem domina é o Juan. Tentou mandar a bola para o setor de ataque, a bola esbarrou na marcação. E o Caio Max manda seguir, a bola saiu pela linha lateral. Arremesso para o ABC. 43 minutos de bola rolando, segundo tempo. O ABC sofre, o ABC perde para o Santa Cruz pelo placar de 1-0. Está eliminado o ABC, se a gente olhar a tabela de classificação do segundo turno. O ABC que soma hoje 2 pontos. São 2 empates, nenhuma vitória e soma agora essa derrota no segundo turno. Uma campanha horrível do ABC na competição. O ABC que chegou a disputar a final do segundo turno contra o América. E perdeu o título para o América jogando na Arena das Dunas, na decisão por pênaltis. Que situação! E a gente vê a cara do presidente Miramarques, na imagem que você está acompanhando aí. O presidente Miramarques que está preocupado, criticado, cobrado pelo torcedor alvinegro. Já demitiu Marcelo Segurado, executivo de futebol da ABC, e agora fica aí pressionado para a sequência do Campeonato Potiguar, aguardando a decisão em relação ao jogador irregular que atuou contra a equipe do Globo, Ramon do Maraúnas. Que situação do ABC que agora torce que a denúncia seja confirmada para o ABC ainda ter chances na última rodada, porque até então está eliminado o ABC. A falta foi marcada. O Daniel Cruz cometeu a falta de ataque por ali, o Caio Max já marcou. Daqui a pouquinho a placa vai subir, a gente vai ver quantos minutos vai ser acrescentado aí, além dos 45. E assim, é um jogo do reflexo do ABC na temporada de 2024. É um ABC ineficiente no meio campo, que não consegue produzir. Os atacantes não conseguem aparecer porque o meio campo também não aparece. É uma equipe que não cria oportunidades de ataque. É uma equipe que na zaga sofre defensivamente também. Se não está 2-3-0, é apenas pelo Carlos Eduardo. Porque jogou muito bem. Melhor da partida, na minha opinião, Carlos Eduardo. Defendeu muito. E claro, méritos totais. A equipe muito bem treinada pelo técnico João Paulo. É um Santa Cruz organizado, um Santa Cruz que realmente cria oportunidades, um Santa Cruz que corre e que busca o gol. O ABC, nesse jogo contra o Santa Cruz, não buscou o gol. É uma equipe que tem muitas dificuldades e fica numa situação muito complicada, o torcedor principalmente, porque tem uma Série C batendo na porta e com esse elenco, com essa postura, com esse futebol, o ABC chega longe? Ou o ABC... É muito complicado. O ABC agora vai torcer por algo extra-campo, porque dentro de campo o ABC não conseguiu ser eficiente. Não conseguiu chegar a uma semifinal do Campeonato Potiguar, que a gente fala. Campeonato estadual é praticamente ABC e América. Claro que tem um Santa Cruz que é muito bem treinado. Um Santa Cruz que com mérito chega à sua segunda semifinal, né? Chegou na semifinal do primeiro turno, quase passa pelo próprio ABC. Chega na semifinal do segundo turno, mas ABC e América sempre se destacam. Quem sabe agora? Chega o mais querido, tá marcado o impedimento. A bola foi metida para o Javier Parraguês e o Búfalo estava impedido. 46 minutos de bola rolando, segundo tempo. A gente atualiza você, torcedor, para você entender o que a Cecília Batalha está falando. Potiguar de Mossoró, no grupo do ABC, é o líder, já está classificado, tem 9 pontos. O Baraúnas é o segundo colocado, tem 7 pontos na competição. Também estaria classificado. O Baraúnas hoje estaria classificado, porque o ABC só chegaria a 5 pontos se vencer o Globo. Mas o extracampo, a denúncia que aconteceu contra a equipe do Baraúnas, do jogador Ramon, se confirmado, o Baraúnas perde 6 pontos. Até 6 pontos. Meu amigo, vai rolar muita coisa na semana do futebol potiguar e você vai acompanhar aqui na tela da Band no jogo aberto. É tiro. Na verdade, não. Escanteio para a equipe do Santa Cruz. 47 minutos. Torcedor alvinegro
cabisbaixo, preocupado com a situação do ABC. O ABC que está sendo derrotado pelo Santa Cruz e com méritos para a equipe tricolor de Natal. Jogou muito o Santinha. Escanteio cobrado. Bola alçada na área. Tentou chegar por ali o Santinha. Está marcando irregularidade o Caio Max. É falta para a equipe do ABC. Carlos Eduardo tem pressa. Um empate do ABC para o ABC aí seria importante para o mais querido, diante também do que pode acontecer na semana. Cobrado. A bola é alçada lá para frente, dominou o Javier Parraguês. Deu um passe ali, tentou para o Adrian, não conseguiu. Lucas limpou a marcação, Adrian se movimentou, não recebeu. Quem recebe, na verdade, é o Daniel. Alçou essa bola na área, Daniel Cruz, cabeceou, a bola vai passando. É tiro de meta para o Santa Cruz, tinha liberdade até para matar essa bola o Daniel Cruz. E para você ver a situação do ABC nesse segundo turno do Campeonato Potiguar, mesmo se empatasse contra a equipe do Santa Cruz, estaria eliminado do Campeonato Estadual. Então é uma situação muito delicada que vive a equipe do ABC. Já demitiu o Rafael Lacerda, trouxe o Marcelo Cabo, mas dentro de campo nada muda. É, o Rafael Lacerda nessa hora, ele faz aquela onda que tá vendo? Eu falei lá na entrevista. Eu falei. Rafael Lacerda lá na entrevista disse, rapaz, não tem o que fazer não. Treino. E os caras não funcionam. Marcelo Cabo tá passando por isso. Desce o mais querido, desce o ABC. Camilo, segura. Catou, segurou. Tranquilizou ali o sistema defensivo do Santinha com essa bola tranquila em seus braços. 49 minutos, vamos até 51 nesse segundo tempo. Segue a fase ruim do ABC. Que situação do mais querido, que agora no campeonato ele está eliminado. No campeonato potiguar não tem mais chances. Vai depender aí de uma denúncia que foi feita em relação ao jogador Ramon do Baraúnas, que pode ter jogado de forma irregular, com 3 cartões e não cumpriu o jogo suspensivo. É, meu amigo. Eita, nós. Vamos embora. Bora ver a semana. Como é que vai ser para o ABC? Como é que vai ser para o Baraúnas? O Santa Cruz não tem nada a ver com isso e está conquistando a sua vaga para a semifinal e retomando a liderança do grupo. Desce o Santinha. Ele tem essa bola para o campo de ataque, a bola não sai. Chega na bola o capitão alvinegro Wesley. Na verdade, a bola saiu, já cobrado. Cortou mais uma vez a zaga tricolor e a bola vai saindo pela linha lateral. Na bola o Renan. Renan que entrou e fez essa linha de 3 aí, junto com Wesley Santos e o Augusto, que não funcionou nesse segundo tempo. Daniel Cruz, um guerreiro dentro de campo, se movimentou bem o atacante alvinegro. Uma das poucas peças que jogaram bem nessa partida. Renan, um arremesso lateral. Procurou o Javier Parraguês, procurou o zagueiro Augusto, que também já está lá na grande área. É opção para receber essa bola e disputar na bola aérea. Chegando próximo aos 51 minutos de jogo e o Santa Cruz tem um contra-ataque. Pode matar a partida, o Santa Cruz saiu bem, Carlos Eduardo. E mandou lá pra frente, quando apita, cai o Max Augusto Vieira. É fim de jogo, é fim de papo no Barretão. O ABC está eliminado neste momento do Campeonato Potiguar. O ABC soma apenas 2 pontos na competição. O Baraúnas, que é o vice-líder, tem 7. No papel, na teoria, o ABC está eliminado do Campeonato Potiguar. Na teoria, porque na prática tem uma denúncia que a gente sabe que vai ser apurada a partir de amanhã. A gente vai aguardar a Federação Norte Rio-Grandense de Futebol. Baraúnas que pode perder aí 6 pontos e pode se complicar na competição, dando vida ao ABC nessa última rodada do Campeonato Potiguar em seu segundo turno. E o Santa Cruz que está classificado, o Santinha vive boa fase, é o líder do grupo e já está nas semifinais do segundo turno no Campeonato Potiguar. Ana Carla Martins. Lá no Barretão. Ô, Cecília Batalha, enquanto a Ana Carla não chega,
E a gente já pode falar, o torcedor alvinegro vai saindo aí triste com esse resultado. O ABC perde para o Santa Cruz pelo placar de 1-0. No momento, hoje está eliminado. O ABC hoje está eliminado do Campeonato Potiguar. Não tem mais chances de classificação nesse segundo turno para chegar nas semifinais. Aí é aquela questão. É chato a gente falar disso, né? Se você não conquista nas quatro linhas, aí o Baraúnas vacila. O ABC depender de um vacilo do Baraúnas para poder ter chance de classificação. Enfim, bora acompanhar como é que vai ser a semana. E não demonstra força e reação dentro de campo. Ana Carla Martins. Luiz, você está me ouvindo bem aí? Sim, estamos ouvindo. É com você, Ana. Está me ouvindo? Vamos lá. Ana Carla Martins, é com você. Conversando, né, o Carlos Eduardo também com o Matheus Bambu aqui com... Estou aqui ao lado do Carlos Eduardo, goleiro da equipe do ABC. Ele que foi aí, salvou o ABC de não ter levado mais gols no jogo de hoje e também nessa temporada, Carlos. A gente está vendo o seu esforço em conseguir defender ali a meta alvinegra, mas parece que tem alguma coisa acontecendo que o ABC não consegue, né? Não está conseguindo, o sistema defensivo não funciona, o ofensivo também está pecando nos gols e nesse momento o ABC está eliminado do Campeonato Potiguar, se não for a questão do Baraúnas, né? Envolvendo a questão do Baraúnas. Como é que você vê o ABC nesse momento e o que é que você pensa também para essa sequência, já que logo mais tem a Série C do Campeonato Brasileiro? Boa noite. Boa noite, em primeiro lugar. Essa questão do Baraúnas fique envolto federação, diretoria. O que compete a gente ali é a gente tentar fazer o melhor dentro de campo, coisa que a gente não está conseguindo fazer. Hoje eu acho que a gente fez uma partida muito abaixo do que a gente tinha que apresentar, pela qualidade do grupo, pela qualidade que a gente tem na nossa equipe. Nesse momento, o que você vai falar? Você vai explicar? Não tem muito o que explicar, não. A gente tem que ter a nossa mudança de atitude, a gente tem que se cobrar um pouco mais, porque a gente não pode, dando os méritos pro Santa Cruz, eles fizeram com a gente o que poucas equipes fizeram. Nos acuaram no nosso campo, a gente não conseguia sair. Os caras têm a qualidade, sabe? Em algum momento eles iam conseguir fazer o gol, muito pela nossa desatenção, pela nossa falta de atitude, nossa falta de concentração, e foi o que aconteceu. Eles acharam um gol numa falta de concentração nossa, poderiam ter feito um, dois mais, mas agora serve de lição esse jogo. Vamos ter que fechar com chave de ouro, pelo menos, contra o Globo, conseguir uma vitória, alguma coisa, para tentar amenizar um pouco essa situação, mas não vai amenizar. Carlos, muito obrigado. Ele que é um dos destaques da equipe do ABC nessa temporada. Está falando aqui com o Matheus Bambu, ele que foi o autor do gol da equipe do Santa Cruz. Já o Matheus vem falar com a gente aqui. Aproveitando, Matheus, por favor, boa noite. Um gol muito importante para o Santa Cruz, deixa a equipe na liderança, né, do grupo, classificado já para as semifinais do campeonato. Vocês que por pouco não chegaram à final do primeiro turno, agora sim tem mais uma oportunidade, jogando bem, tendo, né, um bom esquema tático ali sob o comando do João Paulo. Mas fala ali do seu gol, foi sua estreia hoje, né, na equipe do Santa Cruz. Sua reestreia, né? Sua reestreia na equipe do Santa Cruz com um gol. Fala um pouquinho desse momento e desse gol tão importante para a equipe. Boa noite. Boa noite. Foi um gol muito especial, né? Na minha estreia, a gente vem trabalhando muito, a equipe vem se dedicando. A gente sabia que o que importava para a gente era a vitória aqui dentro de campo hoje. Então a gente trabalhou muito, o professor taticamente também ajudou bastante, mostrou os caminhos e a gente chegou dentro de campo, só fez executar na melhor maneira. Consegui fazer o gol, mas com o empenho de toda a equipe, a gente saiu vitorioso, graças a Deus. E me diga uma coisa, esse bambu é de quê? Rapaz, é uma longa história. A gente gosta de histórias, né? Não sei se a gente tem tempo para isso, mas a gente gosta de longas histórias. Vamos lá, Matheus. Vou dar uma resumida. Quando eu subi lá no América, e num dos meus primeiros treinos profissional, aí os caras diziam que eu apanhei muito no treino, né? Aí os caras diziam que eu era envergado, mas não quebrava, igual uma vara de bambu. Aí pegou. Ah, então pronto, então ótimo. Tá vendo? Temos Campeonato Potiguar, temos alguns apelidos interessantes. Do Matheus Bambu é um desse. Envergou, e hoje envergou e fez gol, né, Matheus? Então, parabéns, né? É bom demais, envergou e fez gol, tá tranquilo. Continue assim.
Pois muito obrigado, parabéns ao Santa Cruz, parabéns a você pelo gol, parabéns ao Santa Cruz por essa classificação antecipada às semifinais. Eu sigo aqui, todo mundo já está nos vestiários, eu estou aqui com o Matheus Bambu, vai me contar mais histórias aí da vida dele, mas volto com vocês, Luiz e Cecília. Valeu, valeu, Ana, Carla Batista, essa história do Matheus Bambu é interessante, que legal. Que legal, Matheus Bambu foi referência nesse setor de ataque da equipe do Santinha, se movimentou bastante, foi um nome fundamental e autor desse gol que coloca o Santa Cruz na semifinal do Campeonato Potiguar também no segundo turno. Cecília, quando a gente fala desta partida, onde o ABC é apático, o ABC não consegue produzir, o ABC foi apagado, se a gente for citar nomes que se destacaram na partida, ali o Carlos Eduardo é o principal, é o goleiro, e o Daniel Cruz pela sua movimentação e vontade, mas o restante foi bem complicado ver o ABC jogar hoje. Diferente do Santa Cruz, que foi prazeroso ver o Santinha jogando hoje. Exatamente. Falando primeiro do Santa Cruz, é uma equipe que com méritos chega antecipadamente na semifinal desse segundo turno do Campeonato Potiguar. Por pouco não chegou à grande final do primeiro turno da competição. E é um Santinha muito bem treinado, que joga um bom futebol. O João Paulo, para mim, é o técnico de grande destaque nesse campeonato estadual e não é à toa. É uma equipe de jovens jogadores, mas muito bem treinada e que dentro de campo mostra um bom futebol, mostra vontade e não à toa chega aí à sua segunda semifinal nesse campeonato estadual. Do outro lado, o ABC é assim, muito preocupante e a vida alvinegra. Nesse jogo, falando desse jogo especificamente contra a equipe do Santa Cruz, o time de Marcelo Cabo não criou oportunidades. A gente lembra de duas jogadas, três no máximo, do Daniel Cruz, que foi, sim, um destaque positivo pelo que tentou, mas o ABC pouco agrediu a equipe comandada pelo João Paulo, pouco criou oportunidades. E aí foi salvo pelo Carlos Eduardo mais uma vez. Não é um jogo apenas que o ABC é salvo pelo goleiro abcdista. Esse jogo ele se destacou, fez grandes defesas, mas outros jogos também da temporada, ele salvou muito a equipe alvinegra. Então, assim, é um ABC que nessa reta final do campeonato estadual, nesse momento está eliminado, né? Tem toda aquela parte burocrática, extracampo. Mas nesse momento... Na teoria, o ABC hoje está eliminado. Na tabela de classificação, exatamente. O ABC hoje está eliminado. Dentro de campo, o ABC está eliminado. Está eliminado. Quando a gente vai para... Aí muita gente fala do tapetão, né? Aquele negócio, vai pro júri, enfim. É outra história. 500, então, exato. A semana do Campeonato Potiguar, a partir de amanhã, vai ser uma semana movimentada até essa última rodada. Muita coisa. É uma decisão, se for concretizada, é algo muito rápido também de ser punido e decidido. Tá irregular, tem que ter a punição, tem que perder os pontos. Exato. Ninguém sabe a quantidade de pontos que vai ser colocada em prática, é até 6 pontos. Eu acredito que sejam 6 pontos. Exato, são 3 pela irregularidade. Isso. E 3 dos conquistados. Dos conquistados na partida. Contra o Globo, né? Mas é uma situação muito delicada, porque o ABC precisa de um extracampo para se classificar. Dentro de campo, o ABC não mostra um bom futebol. E a gente destaca, claro, o Santa Cruz, com todos os méritos, jogando bem, não, chega hoje a semifinal. Foi mais eficiência do Santa Cruz do que deficiência do ABC. Exato, mas é muito complicado, porque ABC e América a gente sabe. Acontece há muitos anos. São times que têm mais investimentos, são times que se destacam. Mas nesse campeonato estadual, a gente vê que pode ter o investimento que for, as contratações do ABC são muito duvidosas e o ABC dentro de campo não funciona. Não à toa, dentro de campo, está desclassificado do campeonato estadual. Dependendo do que vai acontecer a partir de amanhã, o ABC obrigatoriamente tem que vencer o Globo. Exato. Se o Baraúnas perde os pontos, o Baraúnas vai ficar com um ponto, o ABC com 2. Por exemplo, o ABC se empata, vai a 3, depende do jogo também contra o Baraúnas. Depende do jogo do Baraúnas. O Baraúnas, que vai enfrentar claro pro esse Santa Cruz. O Baraúnas enfrenta o Santa Cruz, que a gente sabe que o Santinha, acredito que não vai poupar. Então é uma equipe que vai com força total e é uma equipe forte. A gente já viu que é uma equipe forte, não perdeu nem para a América, nem para a ABC nessa temporada de 2024. O ABC enfrenta um Globo que está brigando pelo rebaixamento, né? Contra o rebaixamento. Então, é uma situação muito delicada para a equipe do Baraúna. Se perder esses 6 pontos, é uma coisa, assim,
muito triste para o torcedor do Leão do Oeste. Então vamos aguardar, porque a semana promete fortes emoções no extracampo, hein? Amanhã no jogo aberto a gente repercute tudo, da rodada, da classificação antecipada do Potiguar de Mossoró, do Santa Cruz, do América e a última vaga para as semifinais. Será que é do ABC? Será que o Baraúnas perde pontos? É, amigo, tudo isso no jogo aberto. Cecília, um forte abraço. Mais uma vez, mais uma jornada junto com você, Luiz. Um grande abraço para você. Queria mandar um abraço também para a Márcia e para o seu Fernando, que estavam assistindo esse jogo entre ABC e Santa Cruz. Um abraço para todo mundo. Até a próxima. Até a próxima. Ana Carla Martins também, obrigado. Direto do estádio Barretão, direto do gramado. Sempre com as boas informações em cima do lance. Cheiro grande, juízo nesse final de domingão. A gente se encontra amanhã, a partir do meio-dia, na tela da Band, com o nosso jogo aberto. Quem sabe, já com novidades nessa questão do Baraúnas e a classificação do ABC, caso o Baraúnas perca esses 6 pontos. Meu povo, você fica agora com o Show do Esportes aqui na tela da Band. Até amanhã.